E aí, tudo bem com você? Seja bem-vindo aqui ao Como Passei, o podcast dos aprovados. Eu sou o Rogério Macedo e aqui a gente bate um papo com os concurseiros e concursados aprovados em concursos por todo o país para você conhecer um pouquinho da história, a trajetória, os perrengues e os desafios que essa galera enfrentou aí nessa caminhada pelos concursos públicos, viu? Vou dar uma dica também para você que está chegando agora aqui no canal. Se você gosta desse tipo de conteúdo, aproveita, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho para receber as notificações. E também, se você já está inscrito aqui no canal, ótimo, galera, brigadão mesmo, você que já está inscrito aqui no canal. Eu peço, se você tem um amigo, um parente que está nessa estrada dos concursos públicos, aproveita, compartilha esse vídeo com ele, de repente você ajuda ele e ajuda a gente a ampliar essa comunidade de concurseiros. E se você gosta de ouvir um podcast em áudio tranquilinho aí em casa, no fone de ouvido, ou no transporte, ou no trabalho, enfim, naquele lugar que você quer ficar sossegado, ali, sem ninguém para te encher o saco, a gente está no Spotify, a gente está no Deezer, nos principais agregadores de podcast. Pode procurar lá o Como Passei Podcast, que a gente está por lá. E aí você aproveita para avaliar a gente, se você curtir, se você gostar do conteúdo, aproveita, avalia a gente e deixa lá seus comentários e deixa também a sua dica para a gente poder melhorar, para a gente poder evoluir aqui e trazer conteúdos de qualidade para você, tá bom? Falei para caramba aqui, vou deixar agora com o Anderson, que vai apresentar o nosso convidado de hoje. Agora é com você, Anderson. Valeu, Rogério. Ó, tô limpando aqui a boca, porque acabei de comer uma trufa aqui da Cacau Show de morango. Mano, que trufa gostosa. Aqui, ó. Aí, ó. Aqui, ó. Acabei de comer, ó. Ó, o merchan. Aí o Rogério apresentando e eu comendo a trufa. Mas a gente vai comer um monte não aqui. Não tem cookies, né? A gente gosta de comer o cookies do Anderson, mas como não tem, a gente come trufa, né? Fazer o quê? Comi aqui. Mas vamos lá, galera. Ó, vou deixar você com vontade de comer chocolate aí. Ó, meu nome é Anderson Ando, trabalho no Tribunal de Contas do Estado de São Paulo. Se você quiser fazer contato com a gente, manda lá um e-mail no canal como passei@gmail.com. Tá aqui na descrição, tá? Canal como passei@gmail.com. Quer assistir a todas as entrevistas na íntegra? Vai lá em cada corte que você assiste, tá na descrição ali o link da entrevista na íntegra, ou você vai na playlist lá, entrevistas na íntegra, não percam, tá? São entrevistas, uma melhor que a outra, top. Galera, ó, como o Rogério falou, sem perder tempo, hoje a gente vai entrevistar um cara aqui que o cara, ó, ele só é auditor da Receita Federal, só isso, só. É ninja, né? O cara é ninja, o cara é japonês, mas esses japoneses aí que tomam vaga dos outros, eu vou te falar, viu, meu? Ó, vamos ver, ele vai contar o segredo aqui desses japoneses aí que conseguem passar nos concursos públicos. Vamos arrancar esse segredo. Deveria ser proibido, só pode tantas vagas pra japonês. E aí, da parte, né? Não pode mais. Cota pra japonês. Pra poder... cota limitante, né? Mas, ô Hector, fica à vontade aí, cara. Seja bem-vindo ao nosso canal e seja obrigado. Seja bem-vindo, viu, muito Hector? Obrigado por aceitar o nosso convite, viu? Obrigado, Rogério. Obrigado, Anderson, né? Pela possibilidade aí de conversar um pouquinho, né? Com a galera em casa. É, assim, eu por ter sido concurseiro, eu sei como é que é a dor de você se preparar para um concurso, você não saber se vai ter sucesso ou não, como é que vai ser o resultado, né? Você está lá ralando, você está estudando, mas sem a garantia do sucesso, né? E eu sei como é pesada essa jornada, então acho que a gente poder ter essa conversa, a gente poder compartilhar um pouquinho das nossas experiências, né? Até para as pessoas que estão em casa entenderem, né? Que tipo, eles não estão sozinhos, né? Todo mundo que está sofrendo nesse momento, todo mundo passou por isso, né? E é perseverando por esse caminho que a gente consegue atingir o resultado. Que a pessoa não está sozinha em casa, todo mundo que está estudando para o curso está passando pela mesma coisa, né? Então, a gente poder compartilhar isso, acho que já é uma ajuda, né, para essa galera que está em casa, né? Dar uma força. Então, se meu objetivo hoje, se uma pessoa assistir esse podcast aqui e sair, né, sair mais motivado, sair mais animado, falar, não, pô, deu uma renovada aquela energia. Já me dou satisfeito, sabe? Assim, tipo, porque eu sei que como é difícil, né? Eu falo sem dúvida que estudar para concurso público foi a coisa mais difícil que eu fiz na minha vida. Assim, em termos de em todos os sentidos, especialmente psicológico. Nunca fiz uma coisa tão difícil e até por isso que eu gosto tanto de falar sobre preparação para concurso. Porque você se dedica tanto, né? Você tem que se melhorar tanto, você tem que fazer tanto para conseguir a aprovação, né? É uma jornada de evolução, melhoria pessoal, assim, tão absurda que você, né, mexe tanto com você que você quer falar sobre isso, né? Você quer compartilhar, você quer falar quais foram as etapas, o que precisou, né? Por isso que eu gosto tanto de falar sobre concurso, né? Até tem um, pra galera em casa, ó, tem meu canalzinho no YouTube, Hector Kenzo, né? Tá um pouquinho paradinho, mas tô pensando em voltar aí com os vídeos. Então, lá eu deixo umas dicas, né? Pra você que tá em casa aí, se quiser dicas de aprovação, como o que eu penso sobre concursos públicos, né? Pode conferir lá no YouTube que eu tenho uns videozinhos lá pra ajudar vocês, tá bom?
Show de bola, a gente vai deixar a... na descrição aqui, né, Anderson? É, vocês já estão vendo aqui embaixo, ó. Acho que tá aqui desse lado, acho que tá aqui, eu não sei. Vai aparecer em algum lugar aqui, já pra você vendo dar... aqui, tá? Vocês já se inscrevam no canal dele. Ele já falou aqui pra mim, ó, aqui que tá meio parado, mas agora ele vai ter que voltar a falar. Assumir o compromisso público. É a resposta, cara. Agora não tem. 50-50. Quer rir, tem que fazer rir, entendeu? Pode mandar aí, Rogério. Não. Pode mandar. Eu vou até aproveitar aqui, o Hector, nesse começo aqui, a gente, pra engatar no papo aqui, uma pergunta que a gente sempre faz pro pessoal que vem aqui, que a gente gosta, é começar o seguinte: o dia D. Qual foi o dia que você decidiu prestar concurso público? Foi aquele dia que você acordou e falou assim: é hoje. Conta pra gente. É. Antes, eu ia pedir pra você: fala a sua formação, se você quiser a sua idade, tá bom? Só pro pessoal saber. Hoje eu tô com 35 anos, né? Eu sou formado em engenharia de produção. Sou engenheiro. É, né? Muita gente acha, né, que para concurso, né, tem que fazer direito, tem que saber muita legislação, né? Assim, nada a ver. Eu sou concursado na Receita, né? Mas sou formação em engenheiro. E inspirado até no... Vou até falar disso, dá para responder a pergunta do Rogério, né? De como é que eu estudei. Mas meu pai também é engenheiro, ele também é concursado, também é da área fiscal, né? Ah, que então, top! Então, assim, o fato de eu ter um exemplo de engenheiro que passou estudando as matérias de direito lá para concurso, acho que me ajudou aí a ver que, o engenheiro consegue ver aquele monte de legislação lá e passar na prova, né? Já quebrou o paradigma. É. Tem muito disso, né? Mas assim, vamos lá. Entrando na pergunta aí do Rogério, né? Do dia D. Nossa, eu lembro até hoje o dia que eu decidi e falei: vou estudar para concurso, né? Assim, vou me preparar. Eu não sei até onde que eu... Você quer uma resposta curta ou uma resposta mais... Cara, eu quero a resposta que você puder dar. O que você achar melhor. Ó, eu vou dar a resposta curta, mas depois a gente pode elaborar do meu histórico, minha infância, sei lá, nessas coisas. Tranquilo. O dia que... Eu lembro até hoje, claramente, o dia que eu falei que eu estudava concurso foi um dia que meu colega de faculdade... Esse foi um dia depois, na verdade. O meu colega de faculdade, ele entrou em contato comigo e falou: olha, ô Hector, passei aqui num concurso, né, de analista da Receita Federal, acho que foi a prova de 2012, acho que tinha umas 1.600 vagas. Ele falou: estudei 2 meses aqui e passei, ó, tô esperando ser chamado aqui para concurso de analista da Receita. Aí ele mostrou o salário: analista da Receita, né, que legal. Aí ele falou, mostrou o salário inicial, na época era 9.600, uma coisa assim. Eu falei: caraca, tipo, a gente acabou de se formar, né, 9.600, os trainees estão pagando, acho que na época era uns 3 mil, um bom trainee, 3 mil, 4 mil, você vai sair ganhando 9.600? Que história é essa, né? E ele falou assim: eu estudei 2 meses aqui, ó, se der uma raça ali, você consegue passar também, não sei o quê. Eu falei: não, pera, não, como assim consegue passar rápido, né? Meu pai, eu acompanhei a jornada do meu pai, lá estudou 7 anos até passar na área fiscal, não sei o quê, você tá falando que estudou 2 meses e passou? Você lembra como você estudava para a faculdade, para as provas de engenharia, que tinha aquela prova que metade da turma falhava lá na prova porque não passava, tinha que ralar para caramba? Imagina esse ralar para estudar, para passar na prova por 2 meses. Foi o que eu fiz, né? Tipo, então, aí eu lembrei do tempo de faculdade, que eu sei o que é ralar, assim, estudar firme. Só que estudar firme por 2 meses, assim, nesse ritmo, eu falei: caraca, então ele realmente deu... Eu entendi o que ele quis dizer com ralou por 2 meses. Ele deu sangue mesmo. Foi aquele estudar de, tipo, se matar de estudar, porque tem prova no dia seguinte, senão não passa de ano, né? Mas mesmo assim, eu fiquei ainda com o pé atrás. Eu falei: não, ele falou um negócio dele, me deu uma balançada. Na época, eu tava... Assim, eu tinha acabado de formar na faculdade... E eu não queria pegar emprego nenhum. Era até... Eu tava... Na minha cabeça, assim, o único caminho lá pra independência financeira... Na época, né? Eu já tava formado, mas já pensava assim: eu não vou ser empregado, não vou trabalhar, vou ter minha empresa, vou empreender e vou ser independente financeiramente. É o único caminho que eu conheço que dá pra chegar. E não vou ficar correndo na corrida na CLT, por exemplo. Não importa a área que fosse, não sei o quê. Então, eu tava meio com essas ideias na cabeça. Só que aí minha mãe também tava com problema de dívida com a casa que a gente morava. Eu morava na casa da minha mãe ainda. E aí eu comecei a pensar assim: putz, minha mãe bem agora com problema de dívida. Eu, né, ela investiu, meus pais investiram na minha educação a vida inteira, e eu aqui de palhaçada, em vez de trabalhar, eu tenho um diploma de formado, posso trabalhar em empresa, né, ganhar o dinheiro, já ajudar nas contas da casa, e eu aqui brincando de empreender, sei lá, pra ir com minha mãe com a dívida em casa. Então eu pensei: pô, preciso trabalhar, mas se é pra trabalhar, eu vou... Talvez se dá para concurso, ainda mais que ele falou do valor, deu um match, assim, ó. Eu posso me mandar meu currículo para as empresas, começar de trainee, né, de primeiro emprego, sair ganhando 3 mil, 5 mil, sei lá. Ou eu posso dar para concurso igual ele falou que dá para sair em 2 meses e sair ganhando 9.600 na época, né? Uhum. Então eu falo: não, então parece uma boa ideia, mas eu ainda tô cético com essa ideia de 2 meses de estudo. Não, não é possível que alguém estude 2 meses e passe.
Então, aí na época existia o Fórum Concurseiros. Não sei se vocês são dessa época lá. Sim. Então, ele mesmo me indicou, né? Falou, ó, dá uma lida aí nos depoimentos de aprovados dos concursos que você gosta, né? Tinha o Correio Web lá também, né? Nossa, não, mas isso aí não acompanha muito, não. É que o Fórum Concurseiros, ele era mais voltado para fiscal e controle. Ainda mais que ele era da área fiscal, né? Ele falou para dar uma olhada. Mas eu lembro que eu passei a tarde inteira lendo depoimentos de aprovados. E tinha vários casos mesmo eu lembro de um depoimento assim que o moleque estudou, sei lá, 6 meses lá, formou na engenharia, que nem eu, né? Formou na engenharia, estudou 6 meses, passou de auditor. Falei, caraca, né? Aparece, volte e meia, assim, não é a regra. A maioria dos depoimentos de aprovados que eu via na parte fiscal, que é a área que eu tava focando, demorava em torno aí de 2 anos, trabalhando 3 anos, 4 anos, meu pai demorou 7 anos a jornada. É. Mas assim, no mínimo 2 anos, essa é a média. Mas de vez em quando tinha uns aleatórios que passavam rápido, assim, tipo, com pouco tempo estudava e passava. São fora da curva. Aí que eu queria entrar, isso aí eu vou até entrar nesse assunto, acho que na conversa, assim, né? O que é passar rápido, né? Assim, o que envolve no passar rápido? Mas, assim, vendo que era possível e vendo que tinha um colega de faculdade que ralava tanto conteúdo na faculdade, né? E ver que é possível, se ele conseguiu, pô, talvez se eu ralar também eu consiga, né? Não é uma certeza, mas já tirou aquela primeira venda dos meus olhos falando assim, não é impossível. Apesar de ter visto meu pai demorar 7 anos para passar na área fiscal, na área de auditor, né? Meu pai é auditor fiscal de rendas do ICMS São Paulo, então ele é da área fiscal, secretário do Estado. Mas ele demorou, assim, a jornada dele de concurso, desde que ele começou a estudar até passar no de auditor, foram 7 anos em diversos cargos que ele assumiu. Então, assim, eu vi que não precisava passar 7 anos da minha vida para poder ter um cargo bom. E esse meu colega era a evidência de que, pô, ele fez a mesma faculdade que eu, a gente ralava junto, assim, na mesma pegada, talvez se eu ralar também eu consiga. E é melhor do que eu sair ganhando 3 mil, 5 mil num trainee, é eu estudar forte então e sair ganhando, tipo, 9 mil ou mais se eu passar. 9 mil era de analista, auditor acho que na época era uns 14, 15 mil. Então era melhor já estudar para um concurso bom e sair ganhando 15 mil para ajudar na dívida da minha mãe. Então foi uma coisa assim, né? Meio. Casou com o momento que eu precisava ajudar em casa na dívida da minha mãe, com essa possibilidade de sair ganhando um inicial alto, né? Desde que eu tivesse sacrifício, tivesse que estudar e passasse nessa prova aí de chamado concurso público. Então, assim, foi esse o... Quando você perguntou do dia D, o start, a faísca foi esse meu colega falando que ele passou, né? Ele me encontrou comigo, passou e deu match com a minha situação de vida, que era minha mãe tendo dificuldade de dívida. Se aí, quando ele falou o salário, você falou, opa, não, quero. Porque eu tava pensando, se fosse CLT, eu ia sair ganhando talvez 3 a 5 inicial, assim, se eu conseguisse emprego rápido, não sei o quê. Então, totalmente outro nível de salário inicial, né? Você não faz... Lógico que talvez a iniciativa privada, você vai ter carreira, você vai ter talvez ganhos maiores, não sei o quê, mas inicial, assim, o concurso público foi muito chamativo, né? Então, foi isso que me... Eu lembro desse dia que aí decidi estudar para concurso, né? Então, esse foi o start. Da jornada. Que da hora. Então, ali, você teve uma inspiração. De repente, eu até pensei aqui, porque o seu pai já era concursado, né? Uhum. E você nem pretendia fazer concurso, embora tivesse uma pessoa na sua família que já fosse servidor público. Você queria empreender, né, cara? Eu queria empreender, mas assim... E o gatilho não foi seu pai. E não foi meu pai, e eu até pensava que também... É porque, assim, teve um momento, teve um livro que ferrou minha vida, assim, quando eu li. Que eu tenho raiva de ter lido esse livro, porque eu prefiro não ter sabido sobre independência financeira. Parece que ele vende um sonho, assim, que... Você acumula um capital suficiente para você se aposentar, então você vive de renda. E pô, mas aí o problema a parte do problema é como é que você constrói o capital o mais rápido possível. Você pode trabalhar na CLT, você pode ter um bom salário de CEO, sei lá, vai ganhar 200 mil por ano, né? 200 mil por ano, 200 mil por mês, sei lá, ou até mais. Mas qual que é a chance de você ser o CEO? Né? E mesmo assim, você tem que... Se você não for trabalhar um mês que sua mãe tá doente, você para de ganhar um salário. Não é uma coisa assim que é exponencial, é linear, você ganha mês a mês, você vai ganhar o seu salário. Lógico, você pode conseguir ter uma riqueza, tem que ralar pra caramba, mas assim, a estatística não é muito favorável pra essa linha. Aí tem o exemplo do meu pai, que ele era diretor de instituição financeira, assim, né, nível diretor, e aos 40 ele foi cortado, sem mais nem menos, porque juntou a empresa, não sei o quê. Foi esse o motivo dele ter entrado pra concurso público. Ele falou, bom, isso aqui não tem estabilidade nenhuma, assim, né, tipo, você tá... Um dia você tá empregado, no dia seguinte te ligam e falam, ó, teve uma fusão, tem dois caras que fazem a mesma coisa, juntamos em um, pá, infelizmente você vai embora, né? Então, aí que ele resolveu estudar pra concurso, falou, não, isso aqui não dá, como é que eu vou planejar uma vida em família sem saber o amanhã, né? Então, assim, eu sabia que o CLT já era ruim. Se eu tivesse que trabalhar, eu preferia concurso já. Já tinha essa meio que distinção. Mas eu sabia que o concurso também não era o caminho que ia me levar à independência financeira. Então, assim, o fato de eu ter lido um livro lá que me ensinou sobre independência financeira ferrou com o meu psicológico, porque eu acho que o único jeito é independência financeira.
Só decidi estudar pra concurso porque tinha esse problema da dívida da minha mãe, né? Então, falei, não, foi também necessidade, não posso mesmo. Necessidade, não posso ser folgado, tô vivendo às custas, ela tá com dívida e eu ainda vou ficar aqui de palhaçada brincando de empreender, né? Não tô ganhando zero renda lá, criando sites, não sei o quê, mas não tava ganhando nada concreto. E sendo que eu poderia, né? Ela investindo na minha educação, poderia estar trabalhando e ganhando dinheiro. É que você se formou. E você saiu com uma mão na frente e outra atrás, né? Quando você se formou, né? É, não tinha nada, assim. Você não tinha nada, né? Nada. E vivia na casa da minha mãe, inclusive. Tava vivendo na casa da minha mãe. Mas uma coisa que até hoje me... Assim, eu sou muito grato pela minha mãe. Eu falo da minha mãe, não tô falando do meu pai, porque eles se separaram. Na época do colegial, eu morava na casa da minha mãe. E ela nunca me pressionou a nada. Mesmo quando eu tava com problema de dívida, parece que ela queria assim, ela queria resolver. Eu não passava pros filhos, tá? Filtrava, meu irmão, né? Filtrava. E até, né, tipo, eu falei, caramba, né? Por que ela nem. Eu sou um adulto, teoricamente funcional, né? Tô formado, não sei o quê, mas ela nunca me passou nada. Ela nunca me impressionou a fazer nenhum trabalho, assim, ela nunca. Ela sempre me deixou livre pra fazer o que eu quisesse. Eu falei, quem empreendeu, tudo bem, é o que você quer, é o seu caminho, não sei o quê. Ela sempre respeitou, né? E isso, assim, sou eternamente grato a ela de. Caramba, tipo, eu não sei quanto de confiança ela tinha em mim, né? Até eu não sei o que é, mas eu senti que eu sempre fui acolhido em qualquer decisão que eu tomasse, seja trabalho, estudar pra concurso, né? Ela continuou me bancando, continuou morando na casa dela, tinha roupa lavada, jantar, eu tava morando na casa dela. Sempre tive esse suporte da minha mãe lá, minha talvez torcedora número um aí, né? Assim, sou muito grato a ela por isso até. Nem todo mundo tem esse luxo aí de ter esse conforto, é. Né? É verdade. É interessante que você sentiu a responsabilidade de você naquele momento ser o tipo homem ali da casa, né? Assim, porque você falou assim, poxa, minha mãe tá endividada, tô me formando aqui, você fez na USP, né? Na sim, Poli, sim. Né? Uma faculdade top. Uhum. Tá, mas e aí? Fiz faculdade boa, tô aqui, e aí? Te ajudar de alguma maneira, né? Tá, bonito, uhum. tem um certificado. E daí? Tem um diploma, e daí? Que daí? É, aí, no fundo é só um diploma. Se você não trabalhar, não adianta nada. Assim, exatamente. Né? E assim, foi responsabilidade mesmo de, tipo, eu senti a culpa, peso na consciência, né? Pô, eu sou um adulto funcional que tô ajudando em casa, ou tô, tipo, só brincando aqui de. Não que, tipo, dependendo se eu der certo no empreendedorismo, também ia resolver, sim. Mas é muito incerto, eu sabia que naquele momento não era. E me conhecendo também, tipo, eu não botei tanta fé em mim e falar, pô, não vou bancar aqui que em um ano vou resolver essa situação financeira da minha família, sabe? Então. Foi mais esse senso de responsabilidade. Pô, o mínimo que eu posso fazer é ajudar a pagar as contas da casa. E assim, a questão da escolha da área fiscal foi meramente porque esse meu colega tinha estudado para a área fiscal, ele achava que era legal, não sei o quê. Meu pai também tinha feito a área fiscal, então já tava meio no meu mundo, né? O fato de aceitar qualquer. Não sei se é o. Tá ambulância lá fora. É ambulância. Só pra vocês saberem, galera, a gente tá aqui no centro de São Paulo. E aqui é o local que passa mais carro de polícia, ambulância, porque a gente tá no meio de tudo aqui, centro, né? Então é a região central. Então vocês escutam a polícia aí e tal. Ouviu uma ambulância, ouviu uns tiros rodando por aí. Normal, fica tranquilo que faz parte dos efeitos sonoros, dos efeitos especiais aqui, viu? E esse seu amigo aí, ele tá até hoje na Receita? Não, então, esse amigo, ele passou. Quando ele mandou a mensagem, ó, ele estudou 2 meses, passou na prova de 2012 de analista da Receita, que era salário 9 mil. Tá. Aí depois, 6 meses depois dessa prova, teve a prova de auditor fiscal do ICMS São Paulo. Ah. E ele passou nessa prova, e 6 meses depois ele passou na prova. O cara é bom, hein? Não, o cara então, é fera, no, hein? No total de estudo dele, deve ter dado uns 8 meses lá, passou rápido pra caramba. Esse é o fora da curva, esse é o outline. Mas ele tá aqui, ele tá em São José? Não, não, ele tá aqui em São Paulo, continua trabalhando. É colega do meu pai, inclusive, é o Igor. Igor com Y, Igor Shimabukuro. Tá. Mandar um convite pro Igor aí, lá. Ele vai assistir, você vai mandar pra ele? Pedir pra vou mandar pra ver. Eu já pedi pra ele. No meu canal eu já pedi pra entrevistar ele, não sei o que, mas ele não quer aparecer lá. Ele é meio tímido assim, Aí não quis. Eu já pedi pra ele. Todo mundo fala, quando eu conto a história do Igor, todo mundo quer saber. Nossa, mano, põe ele aí no canal, vamos conhecer mais ele. Deixa esse milagroso. Eu vou fazer aí. O convite, Rogério, manda faz aí. Faz aí o convite pro Igor. O Igor, ó, o seguinte. Se você vier. A chantagem. Se você vier aqui, é Igor Shimabukuro. Ô Igor, se você vier, ó, tem trufa. No dia, posso ainda comprar, sei lá, umas trufas. Trufa não, posso comprar cookies. A gente o esquema pode fazer é esse. Café. Eu acho que, ô Igor, faz o seguinte. Quando o Anderson entrar em contato com você fazendo convite, você fala assim, Anderson, eu vou, mas eu quero que você providencie o seu cookies. Tá? Aquele cookies gostoso lá, eu vou se você deixar aquele cookies disponível. É. Porque trufa eu não quero, não, eu quero comer cookies. Porque o Kenzo tá fazendo muita propaganda sua aqui, falando que você passou em 2 meses, depois você passou em 6 meses pra fiscal do ICMS. Então, pô, a galera quer saber o segredo, cara. Então você vai contar pra nós. E foi uma excelente inspiração, né, cara? Você começou sendo inspirado pra um cara que já. Você serviu, né? E funcionou mesmo. Mas eu vou dizer pra você, tem uma vantagem. Primeiro que vocês são engenheiros. E os engenheiros, os caras são os melhores em concurso. Segundo, o cara é oriental, é japonês, né?
Então, cara, junta esses dois aí, oriental e japonês, cara. É um combo, aí, né? Pô, é um combo, cara. É um combo top pro cara passar no concurso público, né? Mas aí, brincadeiras à parte. Pode falar. Eu queria te perguntar, no momento que você, tal, você percebeu tudo isso daí, você teve esses insights, você viu a dívida da sua mãe, você falou que você pensou, não vou mais empreender, vou fazer concurso público. Entrei no fórum concurseiros, você viu dicas e livros. Mas aí, qual que é o momento que você começou a adquirir material, que você foi atrás de cursinho? Aqui você pode falar qualquer nome, que aqui a gente não tem. Tá? A gente não tem. Não, patrocinado, não tem patrocínio de nada, tá? Então você pode falar. Manda ver. Mas já lendo, quando você lê os depoimentos de aprovados, né? Eles já mesmo colocam, né, o que eles usaram pra estudar. Então, conforme você vai lendo os depoimentos, você já vai fazendo lá. Tem esses materiais, esses PDFs aqui são melhores. Então eu fui meio que montando, anotando, né, quais eram melhores. E o próprio Igor também, né, como ele tinha passado, ele também indicava coisas. Então eu lembro que, assim, o que eu usei na época, né? Vou falar sem. Pode falar os valores, pode falar o Vicente Paulo, Marcelo Alexandre. Aí, perfeito. Pode falar que depois a gente corre atrás do pessoal pra patrocinar. Não, mas foi exatamente. Esses dois livros foram meu pai que me recomendou, e até ele tinha as versões lá. Então, o Vicente Paulo e Alexandre, o Direito Administrativo e o Constitucional Descomplicado, né? Uhum. Então esses livros eu tinha. Também comprei o curso do Estratégia, comprei os cursos. Assinava um tal de Eu Vou Passar, não sei se hoje ainda existe. É o Eu EVP. Vou Passar, EVP. Era João muito Antônio. Bom. Nossa, não sei como é que tá hoje, né? Mas na época era muito bom, assim, de os professores que iam lá eram tops, assim. Eram vídeo-aulas. Vídeo-aulas, né? Mas praticamente com eles, os vídeo-aulas. Nossa, né? E achava muito. E eu gosto muito de vídeo-aula, eu gosto de ver a pessoa. O professor, quando tem carisma, quando sabe passar a coisa, é outra coisa, assim, né? Tipo, você assiste e fala, caramba, que legal. Você até se sente bem de estar assistindo, você acha o professor engraçado, que ele passa, assim, que sabe passar conhecimento, mas também sabe te engajar, né? Você não precisa. Sim. Quando você tá num PDF assim, tipo, dependendo, você tem que se forçar, tá concentrado. Mas quando você tá numa aula que o professor tem uma didática boa, ele mesmo, você nem faz esforço, ele te captiva, né? Você fica lá totalmente. Então eu gosto muito de videoaulas em geral, assim. E tira um pouco da atenção também do estudo, né? Você tá ali focado. Aí você acha uma videoaula, às vezes é uma brincadeira, o professor dá uma leveza ali no Perfeito. Estudo, né? Perfeito. Então, até como estratégia de estudo, é uma coisa que eu misturava, né? Assim, por exemplo, eu sei que as primeiras horas do meu dia são sempre. Eu tinha muito mais foco, acabei de acordar, cérebro fresco, vou pegar uma matéria mais difícil e uma matéria de leitura, geralmente, que eu preciso lá focar, né, na raça mesmo, focar e memorizar, sei lá. Então eu focava isso aí. Nos momentos de. Aí eu tenho os blocos de estudos, né? Então eu estudava, sei lá, 1h40 dessa primeira, depois fazer uma revisão. Depois, quando tá um pouquinho mais cansado, o cérebro já não tá conseguindo focar pra ler um PDF, eu pegava a videoaula pra assistir. Seria meu terceiro bloco, por exemplo. Boa. Aí no quarto bloco eu botava uma exatas, que já usa outra parte do cérebro. Pra dar descansada na parte de memorização, usava outra parte do cérebro. Aí fazia exercício físico, aí colocava no final um último. Sim, eu montava meu dia pra fluir de um jeito que não ficasse, tipo, você só usa, vai na academia, faz só bíceps, demora que o seu bíceps tá falhado, então tem que dar uma variada. Não, o importante é o seu corpo tá malhado lá no final, né? Sim, então... esses engenheiros são fodas, né, Rogério? Os caras, eles sistematizam tudo, faz planilha, esses engenheiros planilha, são fodas, né? Tinha que ter planilha, eu planejava tudinho, assim, os estudos tinham que estar. Cada matéria que eu ia ver, tinha que ver, pelo menos tempo, brincava até de regra de três lá. Uhum. Quando você vê a primeira vez uma matéria, né, você pega direito condicional, primeira aula lá. Primeira vez que você vê a aula, você vai ler o material, o que tá falando, não sei o quê. Só que você vai ter aprendido mais ou menos 50%, né? Quando você vê a segunda vez, quando você faz aquela primeira revisão, talvez você vai subir para uns 65%, 70%. Na terceira, vai para uns 80%. Assim, eu sempre falo, não precisa chegar no 100%. Você não precisa saber cada vírgula lá da matéria para passar, mas... Se você não fizer essa revisão, você vai ficar sempre com 50% lá, né? Mas talvez três vezes já é um número bom, espaçando as revisões, né? Fazendo as revisões passadas. Vai ter um número bom que você consegue reter no longo prazo uma quantidade suficiente para você chegar competitivo na prova. Você não vai saber cada vírgula lá da coisa, mas você vai saber de tudo uns 80%. Então já vai chegar pronto para brigar lá na prova, né? É interessante. Então por isso que tinha que sistematizar mesmo. Porque como é que eu ia saber se eu estudei ou não, quando que eu estudei? Então era tudo eu planilhava, tudo eu colocava lá. Estudei nesse dia tal, então as revisões é aqui, aqui e aqui. Já deixava marcado no calendário. Mas isso tudo, assim, tudo que eu tô falando aqui foi um aprendizado, né? Quando eu comecei a estudar. A primeira semana foi a mais ridícula de todas, porque apesar de ter lido os depoimentos que tinha que fracionar o estudo, não sei o quê, a primeira semana eu falei, nossa, vou estudar, vou devorar esse livro do Alexandrino, Direito Constitucional Descomplicado. Então eu comecei a ler lá, assim, no terceiro dia já tava ficando zureta lá, porque eu só tava lendo um livro, não tava misturando nada nas matérias, tava lendo, fazendo tudo errado, né? Lendo o livro lá, mas não tava retendo nada. Quarto dia já não lembrava o que eu li no primeiro dia. Aí que eu vi que, pô, não, peraí, deixa eu dar um passo pra trás, né? Deixa eu realmente... aprender a estudar, porque não tá dando certo isso aqui, não. Desse negócio de ficar lendo livro, não vou chegar a lugar nenhum.
Então, pouquinho a pouquinho, eu fui estruturando, né, as estratégias para estudar melhor. É, você começou fazendo o famoso estudo passivo. Acho que você sim. Só, você só lê, fica lendo, igual você assistir uma televisão. Perfeito. Você não vai conseguir, né? Eu achava que era assim que estudava. É. E não é à toa que eu sempre fui mal na escola em humanas. Eu consigo falar que eu sou muito bom em exato, sempre fui assim, né? De criança, sempre fui, ia bem, matemática, física. Engenheiro, eu... né? Engenheiro, né? O que você espera de engenheiro? O cara fazendo cálculo 4 lá, né? Então... Mas assim, a biologia, história, assim, eu chegava até a FUVEST, que era a prova para entrar em engenharia, eu tinha 12 questões de geografia, eu tirei 2 de 12. Se eu tivesse chutado tudo de olho fechado, talvez tivesse tirado 3. 3 ou 4, né? Então, eu tirei 2 de 12. Tentando fazer sério, eu acertei 2 lá. E você passou mesmo assim no vestibular? Não, mas, porque eu garanti nas exatas. Uh-huh. Mas assim, eu lembro que eu nunca fui bom de memorizar. E essa foi uma coisa que eu tive que trabalhar no concurso, né? Porque tem muita memorização. Muito. E eu tinha essa crença... Engraçado, a gente vai falar de crenças limitantes talvez hoje, né? Mas essa era uma crença que eu tinha que... Pô, não, eu sou um cara de exatas e memorizar não é comigo. Mas eu achava que as pessoas estudavam lendo. Tipo, que nem... Você sabe que é uma leitura passiva. Que é leitura passiva. Mas o que eu sei dos meus colegas de escola mesmo, assim, né? De quando a gente é pequenininho. O pessoal estuda, pega o livro, lê e vai no dia seguinte fazer a prova, né? É. Então, eu vou estudar, vou ler, né? E aí, só que eu não conseguia me reter nada, não conseguia aprender nada. É o estudante do dia anterior, né? É. Tipo isso, não, exatamente isso. Aqui não consegue ter prova, nada, no outro dia já não esquece lembra. Também. E eu não conseguia nem lembrar na prova do dia seguinte, isso que era o pior. No colegial era muito ruim, assim, de matéria de memorizar. Você pega lá, tinha uma prova que tinha que decorar os ossos do corpo, né? Biologia. É. Então, aí no dia, eu estudei no dia anterior, ah, tem esse osso, a tíbia, não sei o quê, fêmur, não sei o quê. Chega no dia seguinte, caraca, eu acabei de estudar isso, tava lendo no carro antes de vir, eu não lembro do nome, dá o branco, assim. Então, eu tinha essa crença que eu era ruim de memorizar. E depois eu fui entendendo, né? Eu fui aprofundando e vi, cara, na verdade eu não sei, eu não sei, eu sou ruim de memorizar porque você não sabe memorizar. Sim. Mas dá pra aprender a memorizar. Então, por isso que o concurso, eu acho, assim, foi uma jornada de transformação pra mim que cada vez você vai tirando uma camada de crença limitante, né? Assim, um atrás do outro lá. Tipo, cada dia você tem que estar um pouquinho melhor, cada dia tem que estar um pouquinho melhor. Cada dia você vai vendo, caramba, isso aqui eu não sei fazer porque eu não sabia mesmo fazer, mas dá pra aprender. Não é que você não consegue, não é que você é ruim, né? Você consegue aprender. Então, com isso, foi tipo... Assim, por isso que é meio viciante, acho que o concurso público. É viciante, assim, eu sei que é horrível o processo de estar para concurso. Eu lembro como era que acabasse logo. Mas você tem um senso de crescimento que acho que eu nunca tive em nenhuma outra área da minha vida, assim, de você se focar tanto tempo a uma causa e cada dia você sentir que tá um pouquinho melhor do que ontem, sabe? Tipo, é igual de academia, assim, cada dia que você vai estar um pouquinho melhor, sentir melhor. O concurso dava isso num nível, tipo, totalmente, em todas as áreas do seu psicológico, assim, né? Você acorda já respirando o concurso, dorme respirando o concurso. Isso então... porque você fez uma faculdade muito difícil, né, cara? Ah, mas um curso muito difícil. Mas o concurso não se comparou em... É mesmo? Assim, então, não é a dificuldade da matéria, né? É a dificuldade psicológica de lidar com todo esse contexto, assim. Você vai ter uma prova lá não sei quando, que não sabe o que vai cair. Você nem sabe as disciplinas, que enquanto não sabe editar, você nem sabe o que vai ser cobrado. Então você estuda meio... Você tem que, é mais um jogo de gerenciar o seu psicológico pra você estar sempre bem. Você tem que ser aquele atleta meio completão que o dia que aparecer as provas lá, que você vai ter que se pendurar e depois pular, não sei o que, o seu corpo tem que estar pronto. Né? Então, o dia que sair o edital, que você tem as matérias, você não vê, você tem que ter aquela cabeça que você vai conseguir matar os que precisa e também ter a base já toda construída pra você não precisar estudar do zero as matérias que sempre vão cair, né? Essa analogia é interessante do atleta, né? Sim. O cara que se prepara... Tem aquela frase que você falava lá do militar, né? O cara que treina muito, como é que era? Você falava? Não, é que... treina... Eu sou da Marinha, né? E uma coisa que sempre tinha lá é o seguinte, treino difícil... Combate fácil. E se o treino for fácil, a guerra é difícil. E é só. E o que falava, né? É só a exaustão que leva à perfeição. Então, assim, quanto mais você vai praticar, melhor você vai ficando. Melhor você vai ficando. E o concurso é isso, né? Não adianta você pensar assim, ah, eu vou estudar só um pouquinho aqui, que chega na hora da prova eu vou arrebentar. Não vai, você tem que estudar muito pra na hora da prova você ir melhor ainda. Perfeito, então, não. É exatamente isso. Assim, é o preparo, né? Todo esse processo que vai facilitar lá no final, né? É. Mas aí eu até. Posso colocar um parênteses aqui? Assim, pode, claro. Que eu falo aqui, eu, na minha opinião, né, acho que saber lidar com o psicológico é a parte mais importante do concurseiro. Né? Assim, lógico que técnica de estudo é importante, aprender a memorizar é importante, aprender a estudar é importante, aprender a particionar os estudos é importante. Mas acho que o que mantém a performance de alguém para ser igual um atleta estudando para concurso é as mentalidades que a pessoa adota, né? A postura que ela tem. Porque assim, todo mundo vai ter as adversidades, vai ter aquele dia que você não vai conseguir estudar direito, vai ter aqueles percalços assim, né? Você tá estudando, acha que vai cair a matéria A, B, C, D e do nada cai, tipo, três matérias que você estudou não cai, aí você leva aquele baque. Sim. Ou de repente vai ter duas provas no mesmo dia, assim, vai ter um monte de coisas psicológicas no seu caminho, mas o que vai diferenciar, né, o cara que tá bem preparado, que tá conseguindo se preparar
no meio dessa bagunça psicológica aí, é como ele lida com essas adversidades. É a pessoa saber pegar essas dificuldades e falar, não, peraí, entendi, temos esse problema, mas vou ralar mesmo assim. Não, vou ser melhor, vou usar isso como até uma alavanca aqui, né? Os outros vão estar desanimados, eu vou me animar porque eu sei que os outros vão desanimar agora. Ah, mas não adianta. Tem gente que fala que quem está começando hoje a estudar para o concurso está muito atrasado, que tem pessoas estudando anos à frente. Pô, usa isso para uma vantagem, transforma isso numa vantagem. Você tá saindo atrás? Então vou ralar o dobro que os outros. Vou olhar na cara dos outros concorrentes e falar, cara, vou estudar muito mais que vocês, que vou passar. Né, assim, tudo que for uma adversidade, você pode mudar isso. É até meio delusional, assim. É uma coisa meio que, tipo, você tá falando um monte de besteirinha pra você e você acredita, né? Mas acho que você saber interpretar, saber brincar com o seu psicológico, né? Tipo, é como se fosse um engenheiro mesmo, né? Tipo, vai brincando, aperta os botões lá. Você saber controlar seu psicológico pra você se manter, assim, sempre, né, visando aprimoramento e performance nos estudos, é o que faz você passar rápido, por exemplo. Tipo, que a gente até falou que até ia falar assim, tipo, qual que é a diferença de passar rápido? Porque assim, todo mundo que vai estudando com psicológico mais ou menos, não sei o que, um dia vai passar mesmo, porque querendo ou não, o trabalho que tem que fazer é sentar e estudar, hora de bunda cadeira lá, as HBCs, né? Sentando, estudando, uma hora você vai passar. Mas aquele que vai passar mais rápido, aquele que vai conseguir ter uma performance melhor de atleta, assim, né? Aquele que vai conseguir ter mais, render melhor nos estudos, ter esse psicológico mais inabalado. Assim, por que eu falo do psicológico que é tão importante? Porque assim, quem tá estressado, quem tá com muitas preocupações, o cortisol aumenta, diminui a qualidade dos estudos. Isso. Então assim, você saber gerenciar o seu psicológico é tipo você saber como o seu corpo funciona para otimizar o estudo, né? Então assim, você tá bem psicologicamente, por mais que tenha um monte de adversidade, é você saber como o seu corpo funciona e otimizar isso, é o que vai fazer você render melhor estudos e passar na frente dos que não estão conseguindo fazer isso. É. Então, por isso que, na minha opinião, o que diferencia o cara que vai passar rápido, né? Aquele segredinho do concurso é gerenciar o psicológico. E por isso que eu gosto tanto de falar de mentalidades, assim, né? Foi essa jornada que eu tive que passar para entender o que é render bem nos estudos, né? Não, exatamente. Isso que ele falou é legal, porque uma analogia bem fácil para entender isso é o seguinte, igual você falou, tem vários componentes, você precisa ter técnica de estudo, você precisa ter disciplina e tal, mas assim, você pega o carro tem um monte de peças. Cara, se o óleo do carro não tiver bom, se não tiver óleo, você funde o motor. Você tem um monte de componentes ali, mas é como se o psicológico e o emocional fosse, é o que permeia tudo isso aí que você falou. Você pode estar com técnica de estudo, você pode estar com tudo isso aí ali alinhado, mas se o emocional e o psicológico não tá acompanhando, cara, não adianta, as coisas vão ficar em conflito ali e você não vai conseguir fazer a coisa fluir com suavidade, né, digamos assim. Perfeito. A analogia de carro é um dos melhores que tem, né, pra concurso. Por exemplo, quando eu tô estudando só livro, minha analogia é que eu tava caminhando na estrada para andar 1.000 quilômetros lá, em vez de estar pegando um carro, eu tô indo a pé lá, né? Tô só lendo livro, que nem estudo passivo, sem técnica de estudo nenhum, não sei o que, seria o equivalente a andar. Talvez quando você aprende, vou fazer umas revisões, vou começar a estudar mais ativo, você pegou uma bicicleta, aí depois você pega um carro, aí no carro tem essas manutenções, né? Você tem que fazer, você tem que trocar o óleo, pô, de repente esse pneu é mais aderente, vai melhor. Cada coisinha que você melhora no seu carro, melhor desempenho, né? Aí até parceiros de vida, né? Você tem uma esposa, você tem a família, é a pessoa que tá do seu lado no rally lá com o mapinha te ajudando ou te enchendo o saco lá. Faz diferença. Navegador, também, né? Mas faz muita diferença, né? Tipo, se o seu cônjuge não entende que quer estudar pra concurso, por exemplo, deve ser muito difícil pra pessoa lidar. Então, pô, não, vamos sair, não, é aniversário aqui da minha amiga, aqui de infância, não sei o quê. Não, mas eu tenho prova aí semana que vem, né? Não posso, é crítico esse momento, não sei o quê. Tem que ter alguém que entenda da sua jornada, né? Das suas dificuldades. Que eu acho que isso pesa muito também. Mas são pequenas coisas que, quando você vai juntando, né? Essas pequenas coisas, as decisões que você vai tomando no caminho, vai tornar você mais um cara, assim, atleta, preparado, alta performance, ou uma pessoa que vai estar na média. Assim, quem está na média, a fila anda. Estudando um dia você vai passar, não tem como. Você estudando um dia vai passar. A fila, né, aquele termo, a fila anda. A questão é que tipo, você talvez demore mais porque você não está rendendo o que você poderia render. Você não está dando aquele gás, aquele pisando no acelerador lá 200 por hora porque você não está conseguindo, porque seu carro não rende tudo isso. Você falou uma coisa aqui nos bastidores que eu posso até fazer uma associação. Lógico, eu vou te perguntar. Você falou que você gostava de ir em Corujão, você jogava CS, Counter Strike, né? Joga até hoje. Você joga até hoje. Quem nunca, né? Joga até hoje. Aparentemente, a gente não se conhece, mas você é um cara que é competitivo. Acho que sim. E isso daí talvez influenciou para você conseguir passar no concurso público? Você às vezes vê que é uma competição, concurso público. Sim. Eu não sei se o eu ser competitivo... Eu tenho essa dúvida, assim, né, o quanto, né? Não sei se na média eu sou mais ou menos competitivo, mas eu gosto muito de jogos de competição. Tá. Mas, assim, com certeza essa postura de tentar ser melhor que os concorrentes
me motivou, assim, aqui engraçado, só pra dar um exemplo do que passava na minha cabeça na época de estudo, né? Então, acordava, estudava, não sei o que, almoçava. Do lanche da tarde, mais ou menos, na hora do cafezinho da tarde, depois você estudou à tarde, eu tinha uma sessão de musculação lá na garagem de casa mesmo, eu montei uma mini academia lá com pesos livres, né? E aquele momento pra mim era tipo uma meditação, assim. Eu sabia que eu ia pegar, sei lá, na época eu cheguei a agachar 150 quilos no agachamento livre, né? Mas assim, era... Pô, eu aguentar esse peso aqui é eu olhar na cara dos meus concorrentes e falar, pô, cada agachamento que eu fizer aqui é um sacrifício que eu tô fazendo agora, mas eu vou olhar na cara dos outros e falar, pô, esse aqui eu tô ralando, tô tentando melhorar meu corpo, deixar, né, melhorar minha performance aqui, atlética que seja, pra superar vocês. Assim, passava na minha cabeça que tinha aquele concorrente, assim, alguma pessoa lá que tá estudando no mundo, mas eu tô dando um pouquinho mais de gás que essa pessoa. O dia que eu cheguei pra fazer na prova, eu cheguei com aquela confiança, assim, de olhar na cara de qualquer candidato da sala. Eu sabia que eu fui o cara que mais ralou, não é o cara que mais sabe, não é o cara que vai melhor, mas, pô, eu sei que eu dei mais sangue que qualquer um dessa sala aqui, né? Então você chega com aquela confiança do esforço, dedicou, né? E tem uma sutileza grande, assim, de confiança no que você vai construir, assim, e tudo isso foi um processo meio consciente de construção. Por que eu quero dizer consciente? Assim, tem gente que é confiante porque é habilidoso em alguma coisa, né? Vamos lá, tem gente que é habilidoso no futebol, e a pessoa é confiante, tá lá no futebol, joga bem, eu sou ruim pra caramba, por exemplo. Uma pessoa tá no futebol, ele é confiante porque ele tem habilidade mesmo, natural, assim. Romário. É, acho que é o maior exemplo que tem é o Romário. Mas não sei se você já viu que, tipo, pessoas confiantes, quando às vezes... se acha uma pessoa... Tem muito com estudo isso. Na faculdade de engenharia a gente via muito isso. A pessoa é inteligente na escola dela, quando chega na engenharia que todo mundo que passou é inteligente, pô, você vê que não é tão inteligente como você achou que era. Ah, e dá uma quebrada na confiança, no ego. Quando você coloca a sua confiança, sua autoestima numa coisa assim que é tipo um resultado, né? Vamos dizer, tipo, numa habilidade que você tem, ele não é tão consistente como o que eu fiz, que foi construir o meu ego, não no eu ser inteligente, ou não no eu ser, tipo, ah, sou bom de fazer prova. No esforço. Um esforço ninguém tira de mim. Né? Pode ter um cara lá ralando, inclusive pode ter gente que tá ralando bem mais que eu, mas na minha cabeça, o fato de eu estar fazendo todo o sacrifício que eu consigo no humanamente possível, e eu construir meu ego em cima disso. É o que faz, me blinda, né? Eu posso ir mal na prova, mas eu sei que, pô, eu posso ir mal na prova, que não depende de mim, né? Depois cai coisa que eu não estudo, eu não vou conseguir acertar mesmo. Mas eu sabia que no esforço, que é onde eu construí meu ego, né? No esforço, no sacrifício. Você deu o melhor de você. Dei o melhor de mim e melhor que qualquer um dessa sala, né? Então eu colocava muito meu ego nisso, talvez da competitividade, né? Eu não sabia se era natural ou se foi uma conclusão que eu cheguei de. Pô, esse aqui é o melhor que eu tenho, né? Que nem você falando. Talvez eu jogasse muito videogame na talvez, infância. Talvez, isso daí, né? Não pode até soar, às vezes, a pessoa ver por fora que seja uma soberba, mas não é. É o ego mesmo pra você se sustentar. Isso, você falar, perfeito. É o seu sustentáculo. Eu fiz o que eu posso. Perfeito. Eu fiz o que eu pude. Então, eu vou sair de consciência tranquila. E daquela situação que ele tá falando, eu fiz o melhor que eu pude, eu tenho certeza que ninguém aqui conseguiu fazer tanto quanto eu, se dedicar tanto quanto eu. Mas eu posso zerar a prova, mas eu fiz a preparação eu ralei. Mas por que que eu escolhi isso como estratégia de construir meu ego? Porque, que nem eu falei, né? O mais importante pro concurseiro é o psicológico, é o longo prazo. Porque você não sabe quando você vai passar na prova. Eu fiz a prova da Resenha, mas poderia não ter passado. Eu ia ter que continuar estudando. Se eu colocasse meu ego no, pô, eu sou um cara bom de fazer provas e vou passar nessa prova e não passo, no dia seguinte eu tô quebrado, né? Falo, caraca, eu não sou tão bom como achei que eu era, né? Aquele desânimo, né? Não sou tão bom nos estudos. Então, por isso que eu digo que é um processo consciente de construir. No que você vai basear a sua autoestima, né? No que você vai sustentar o seu psicológico? Sustenta alguma coisa que independa de fatores externos. Põe no seu esforço, né? Põe nas coisas que você tem controle. Não nas coisas fora, tipo, resultado da prova. Resultado da prova pode. O cara mais inteligente, se cair coisa que não estudou, não vai saber responder. Não tem a ver com inteligência, né? Tipo. Então, assim, por isso que eu digo que é um processo consciente de você quando tá em casa, né? Você quer construir seu ego em cima de alguma coisa, construa algo que você consiga controlar. Não em fatores como inteligência. Assim, tem que ser médio e longo prazo, não tem que ser uma estratégia meio curto prazista. Pensa em você estar no jogo o máximo possível, você ser o atleta que vai ter a prova, pode ser que você não ganhe, mas seu corpo vai estar pronto pra continuar treinando na semana seguinte. Pode ser aquela, tô me preparando pra essa prova, né? Porque senão não passa essa prova. Pode ser que não passe, mas você tá pronto pras próximas, né? É como se fosse aquele que o pessoal fala, eu não manjo nada disso, mas eles falam que a ideia de estoicismo, né? Que você só. O estoicismo, você não controla o externo. Não controla mas você controla o que você é capaz de fazer, né? Perfeito, né? Que... uma ideia bem, bem estoica, inclusive. Que eles falam, né? Ideia estoica, né? E o que você fazia, você controlava você, né? Você conseguia se controlar. Então, e eu sempre gostei, assim, até tô falando tudo isso, mas é porque eu sempre gostei de autoajuda em geral, assim, né? Tipo, eu achava fascinante que você pode mudar suas ideias, né? Tipo,
Você acha que é de um jeito, mas do nada, como eu comecei a ler outro jeito, eu falei, caramba, eu não preciso ser do jeito que eu sou, né? Eu sou tímido ou não sei o quê, eu não sei. Você consegue se mudar, você consegue se aprimorar. E isso foi, tipo, só de você saber, talvez seja isso a mentalidade de crescimento, né? O saber que você não é limitado a alguma coisa, que suas crenças acham que você é alguma coisa, já te abre portas pra você tentar melhorar, né? Saber que você pode melhorar é o primeiro passo pra você poder fazer qualquer coisa, né? Nossa, isso é muito bom, cara. Só que, assim, é difícil, talvez, né? Tem gente que tem uma mentalidade fixa. Não sei até onde é, tipo, ferro e fogo, né? O pessoal divide em mentalidade fixa e mentalidade de crescimento. É. Acho que todo mundo tem um pouco de crescimento, mas muita gente tem as vendas que eu falo, que eu fui tirando conforme eu tava preparando pra concurso, fui tirando as vendas. Mas, assim, essa questão de você saber que pode aprimorar é o primeiro passo para qualquer outra coisa, né? Você saber que você pode construir seu ego em alguma coisa que você decide é o primeiro passo para, tipo, para começar a construir o ego. Porque, que nem, assim, tem o meio... Quem acha que é inteligente, por exemplo, e estuda para concurso confiante porque é inteligente, eu não falaria para pessoa, se a gente estivesse fazendo um coaching, por exemplo. Assim, o Rogério chega para mim e fala, oh, eu sempre fui bem na escola, me julga um cara muito inteligente, né? O que você acha que eu não vou chegar para ele e falar, não, para de pensar dessa forma, porque vai... Assim, enquanto estiver te ajudando a estudar, a te manter motivado e não tá te atrapalhando, né? Assim, por mais que eu veja os percalços no caminho, que se não passar pode quebrar, não sei o quê... Enquanto eu não estiver vendo, eu acho que tudo bem. Toda a mentalidade não precisa ser verdadeira. Precisa te ajudar a avançar. É engraçado, né? Tipo, vou até repetir legal. Aqui, ó, pra quem tá em casa. As crenças que você tem não precisa ser pra... Não precisa ser verdadeira. O que você acredita tem que te ajudar a avançar. Que nem aquele negócio, você tá começando atrás, você tá começando a estudar hoje, ah, vou estudar em dobro porque eu tô atrasado. Tipo, bom, você tá em desvantagem, né? Qualquer um que vê de fora fala, bom, você tá começando hoje, tá em desvantagem. Mas se você interpretar isso, né, e fala, não, então por tá atrás, vou ralar o dobro, eu sou o cara que vai acelerar em duas vezes, vou passar de todo mundo. O pessoal tá lá na frente, tá até igual aquela história da tartaruga e do coelho, né? O coelho tá lá na frente, ah, já tá cansado, já nem sabe quando vai a prova, tá descansando, eu tô aqui ralando, tudo matéria fresca, eu chegar na prova, arregaçar. Tudo depende de como você interpreta, né? Não precisa ser verdade. Precisa te ajudar a passar. Se te ajudar a passar... Perfeito. Se te ajudar a preparar, né? Manter seu psicológico são... Tipo, você tá bem, sabe? Tipo, pra mim, essa é a postura que o concurseiro tem que ter. Que, assim, além das técnicas de estudo, essas coisas... Mas, assim, é você saber trabalhar seu psicológico pra se manter no jogo o melhor possível, né? E o mais consistente possível a longo prazo. É que o ser humano, ele tem medo do desconhecido, né, cara? E aí, o desconhecido é complicado. A pessoa, ela começa a estudar, ela vê que ela não entende alguma coisa, ela começa o quê? Desanimar. Putz, cara, eu não vou aprender isso. Não... Imagina quando você começou a estudar, por exemplo, contabilidade geral, você ficou maluco no começo. Né, contabilidade vai ter coisa de maluco, então, assim, né? Você vai ver o que é passivo, ativo, aí você vai falar, caramba. Aí débito e crédito, só que não tem nada a ver com o nosso cartão de débito e crédito, é meio contrário, então, né? Aí fica imaginando uma pessoa que começa do zero, por exemplo, ele não tem esse equilíbrio mental que você teve, né? Uhum. Você montou uma estrutura especialmente emocional para que você pudesse estudar para o concurso. E o concurseiro, mais de 90%, não tem essa estrutura emocional para que ela... Aí ela vê a primeira dificuldade que ela teve numa matéria de um concurso. Ah, não, isso não é para mim, não. É. E a pessoa larga. Ou então, igual ele falou, às vezes o cara chega lá, ah, eu sou fodão, eu sou muito bom, eu mando muito bem nessa matéria aqui, isso aqui eu nem preciso estudar. Então, às vezes o cara tá cheio de autoconfiança lá em cima, aí quando toma um baque, o cara já rega logo no primeiro, né? Mas, assim, talvez eu sempre, até quando tava conversando com o Diego Poreza, né, que é amigo de vocês aqui do podcast, não sei o quê, assim, até ele comentou que acho que eu sempre fui um cara bem introspectivo, né? Sempre pensei muito sobre as minhas próprias ideias. Então, eu sempre questionei muito se minhas crenças estão adequadas. Não sei se... Até hoje eu tenho essa dúvida, né? No meu canal do YouTube eu costumo falar muito sobre mentalidades e crenças, porque eu acho que é o diferencial. É o que me diferenciou, pelo menos, a passar... Assim, desde que eu comecei a estudar, até o dia da prova da Receita, que foi o último, foi 10 meses de estudos. Então, passei em menos de um ano, entrou na regrinha lá dos que conseguiram passar rápido. Assim, lógico que tem o fator sorte, mas eu consegui me preparar de uma forma rápida, porque eu consegui me manter no jogo em alta performance por bastante tempo, e o que me permitiu foi o psicológico que foi construindo ao longo do caminho. E no psicológico envolve um monte de coisa, assim, né? Por exemplo, como você vai descansar, o que você faz no seu descanso, por exemplo, fazer exercício físico, que ajuda não só a estudar, mas os seus hormônios, né? Tipo, a química do cérebro vai mudar, vai te ajudar a estudar, quem faz exercício. Tem a dopamina. Tem a, né, endorfina, então, tem tudo isso daí, assim, né? Tudo isso foi, de pouquinho a pouquinho, foi otimizando, né? Você vai virando um atleta mesmo, assim, tipo, é performance que você, cada dia você melhora um pouquinho, você tá lá no final, você tá, tipo, voando, assim, tipo, cada vez você já sabe estudar, já sabe, e você vai tirando as travas
É como se, tipo, cada crença limitante que você tirasse, você tirasse uma cordinha que tá pegando no carro lá, que tá agarrada assim, ó. Você tira lá e fica com menos peso e você vai andando cada vez mais rápido. Então, no final, acho que eu tava confiante que, assim, qualquer prova que viesse, eu ia saber preparar rápido, assim, né? Eu sabia estudar. Então, podia ser um concurso de outra área, mas eu ia saber pegar do zero, começar a estudar, porque eu já tinha estrutura de estudo e o psicológico também, né? Tipo, eu tava nesse... Tava preparado para ser um atleta de estudos, né? Vamos dizer assim. Eu sentia assim, mesmo que eu não passasse, eu sentia que eu tava preparado para brigar, né? Não importa a prova. E em nenhum momento nesses 10 meses você procrastinou? Nenhum momento deu uma bad em você? Você conseguiu manter essa performance o tempo todo, cara? Foi. Então, não sei até onde eu sou extremo de quando eu tomei. Isso pesou na minha decisão de estudar pra concurso, porque eu sou um cara que até hoje, ó, eu gosto muito de videogame até hoje. Assim, até hoje é um negócio que me atrapalha, acho que na vida familiar. Às vezes que eu chego à sexta-noite eu quero jogar um videogame, assim, né? Aí eu fico até 12 da manhã, e de manhã minha filha acorda cedo, aí tô meio quebrado porque fiquei jogando videogame até não sei o quê. Eu tô no seu time, viu? Eu tenho lá em casa um PS4, eu só não comprei o PS5 porque eu sei que vai dar briga lá em casa. Nossa, cara. Eu tô com Xbox e PS em casa. Assim, então. Já vi, mas eu sou um negócio de tipo. É. Eu adoro videogame. Eu comprei dois arcades, ó, pessoal, só pra você. Eu vou fugir um pouco aqui do tema. Eu comprei dois arcades, cara, porque eu jogo Street Fighter. Nossa, quem de gosta? Arcade mesmo. De arcade. De tão nóia que eu sou, cara. Encomendei, importado, tá lá em casa. Meu filho já... Eu quero jogar. Não, você não vai jogar, porque ele é muito novo pra jogar jogo de luta, né? Tem sangue e tal, mas... É. A vontade que eu tenho de falar, vamos que eu vou te ensinar a ficar jogando. E eu sei como que é esse negócio aí de você. É alta performance. Eu sempre quis ser o melhor. Eu não odiava perder no Street Fighter. Eu ficava louco, cara. Então, acho que isso que mexe comigo, acho que nos jogos competitivos, assim, né? Jogos eletrônicos. Mas então, quando. Até lembro que foi uma coisa bem. Eu decidi estudar pra concurso, sabia que ia ter que fazer sacrifícios. Quando meu colega, o Igor, né, falou que tinha que dar raça, não tenho margem pra ficar jogando videogame, por exemplo. É. Não tem, então, assim, eu vou contextualizar um pouquinho mais aquela decisão de estudar, né? Quando eu. Naquele dia que eu falei que ia estudar, eu sabia que eu ia ter que dar um gás. E esse gás não é aquele gás de tipo, vou dar uma esforçada. Não é aquela decisão meio tomada, assim, de tipo... vou começar a estudar e vou ver qual que é a dela. Isso daí é que todo mundo faz, cara. Que é o que a maioria faz. Não, o meu eu fui... já ouvi falar, né, de queimar os barcos? Ah. Eu fui lá na ilha, queimei os barcos. Não tem volta mais, agora tá... Ah, você fez isso daí? Não, então nesse sentido, assim. Sim. Eu desinstalei, até lembro de um... Desinstalei o Dotinha que tinha, o CS. Ah, você jogava Dota? Jogo Dota também. Não, então, desinstalei do computador porque falei, não posso jogar. Porque eu vou querer jogar. Acho que eu vou. Caramba, cara, você conseguiu fazer isso? É, então, foi... Então, talvez, é engraçado que de tantas outras coisas que eu poderia falar, talvez isso foi a parte mais difícil pra mim, de cheguei lá e desinstalar, sabe? Tipo, essa foi a minha amostra de... Pra quem não entende de vício de jogo, Eu te entendo, cara. Esse foi a minha prova de que, pô, eu tô disposto a fazer sacrifícios pra um negócio. Não vou jogar enquanto eu não passar no concurso, eu não vou jogar. E você não jogou? Não joguei, mas eu queria que passar logo na prova, porque eu preciso jogar. Tipo, eu preciso passar só tava logo tremendo. Pra jogar. Exatamente. E era um dos motivadores mesmo. Até aí, quando eu passei, a primeira coisa que eu fiz, eu falei, nossa, vou jogar agora, não preciso mais estudar. Saiu meu resultado lá, né? Que eu tava classificado, já instalei, já foi. Tipo, primeira coisa, eu vou jogar videogame. Era um dos motivadores. Eu preciso passar porque eu quero jogar videogame. Cara, tava dando tremedeira já, assim. Mas nossa, cara, que interessante isso daí. Porque, por mais que o pessoal agora em casa esteja rindo, falando, pô, que besteira. Mas não é, cara, porque você era viciado em videogame. Eu também fui, cara. E eu jamais faria isso. Eu jamais vou desinstalar o Street Fighter do meu, porque assim... Você compra lá na PlayStation Plus, lá você pode comprar, né, o jogo lá. Sim. E você instala. Você acha que eu ia fazer isso, desinstalar, eu paguei? Não, nunca, cara. Eu ia ter, com certeza, nesses 10 meses, eu ia falar assim, não, de sábado eu vou jogar, não quero... Eu ia jogar, só que você conseguiu desinstalar jogou. Era pra mim, uma prova até pra mim de convicção de que eu vou ralar, sabe, queimei os barcos, né, esse seria o meu queimar, e é engraçado, né, porque é desinstalar o videogame, mas pra mim o queimar os barcos foi esse momento aí de... Nossa, cara, essa analogia do queimar os barcos, eu não conhecia, não sei se você conhecia. Achei muito legal isso daí. É, cara. Importante, né? Que eles falam que às vezes você tá num momento de transição, é aquela que eu via muito a analogia da ponte, né? Você tá numa ponte, você quer chegar naquele ponto, você saiu daqui. Ou seja, você chegou na metade. Se você não quebrar a ponte, você pode querer voltar. Então, assim, você ponte, queima, né? Queimar a ponte, quebrar a ponte, porque eu tô indo daqui pra lá. Aí, às vezes, eu tô assim, mas se não der certo, eu volto, né? Qualquer coisa, eu volto. Então, cortou a ponte, cortou a corda, você não tem como voltar. Daqui tem que ser pra lá, tem que chegar lá agora. Tem que você mergulhar e... Então, não dá, galera, só molhar o pezinho aí, né? Só pra vocês saberem, galera, ó, queima os barcos, quebra a ponte. Se você ainda tá procrastinando, ó, puto exemplo que ele deu aqui,
É a chance de... Ó, de repente ele te deu agora aí o insight que você precisava, né? É. Pra começar a estudar. Porque é isso que você falou, cara. É mentalidade. É o psicológico que faz a pessoa passar, né? E é o que faz a diferença na performance. Assim, na verdade, nós três podemos estar estudando aqui, mas é o que tá passando na nossa cabeça no bastidor, assim, né? Sim. O Rogério deve estar preocupado com o jantar, sei lá, o que vai fazer não sei o quê. E o outro que, tipo, pô, não tenho emprego, não tenho não sei o quê. Só tenho isso pra passar. É. Cara, não tem outra escolha, sabe? O cara tá lá na fúria... Assim, é a diferença na... Né? Todo mundo vai estar estudando, mas o como você vai estar estudando, o seu psicológico, seus hormônios, como vão estar na hora de estudar... É um motivador também, né? E pra você ver, vou dar um exemplo clássico aqui que acontece. Que às vezes tá em casa, já aconteceu comigo, não sei se já aconteceu com você. Mas assim, eu tô empregado hoje. Apareceu um concurso bom... Aí eu falei, vou fazer esse concurso. Cara, você não vai fazer esse concurso com aquela vontade, pô, eu preciso... Agora, eu perdi meu emprego. Abri um concurso, eu preciso passar nesse... Eu não tenho outra opção. Perfeito. Agora, assim, se eu não passar, eu tô com meu emprego aqui, então eu vou fazer por fazer. Ou então, às vezes, você pensa assim, eu quero fazer aquele concurso ali, porque acho que é um concurso legal, paga bem e tudo. Mas eu vou estudar só um pouquinho aqui, porque qualquer coisa também, eu tô empregado, tô tranquilo, não preciso passar. Se passar, bem, né? Mas e a gente sabe que normalmente quando a gente pensa assim, você não passa em concurso. Você passa, tem que ter um motivador, tem que ter algo muito, muito forte. Pra ti. Mesmo que você esteja empregado, isso aconteceu com você, aconteceu comigo. Eu preciso sair do emprego que eu tô, não aguento mais. Eu preciso dar um jeito. Aí você usa isso como motivador. Mas se tiver tranquilo onde você tá, a zona de conforto tá ali, nossa, é a ponte. Você vai até a metade e volta. Vai embora. Agora, quando alguém começa a cortar a ponte, aí você fala, agora eu tenho que ir logo antes que essa ponte caia. Deixa eu correr. É interessante porque eu ia te fazer uma pergunta, só que eu acho que eu já sei a resposta, porque você já explicou aqui mais ou menos como que você estudava. Porque eu ia perguntar para você o seguinte. A gente pergunta sempre pro pessoal aqui. Imagina que você tá desempregado, e tem uma pessoa que te sustente, não tem problema nenhum. Tá. Tá? Não tem problema nenhum. A pessoa te sustenta. E você, sabendo do seu psicológico, você acha que é melhor estudar desempregado, alguém te sustentando, ou você acha que é melhor estudar empregado? Ah, me conhecendo, sendo então, eu, seria o desempregado. Exatamente. Fácil, assim, é o caminho ideal. Na verdade, é o caminho ideal, né? É. Se você tivesse empregado, você fica pensando, caramba, tem tanta gente que tá só estudando aqui, eu, né? Tipo, tenho que trabalhar, caraca, tipo, meio dividido. Então, assim, não tem nem dúvida que seria então, o desempregado. Eu tenho certeza assim. Que escolher é isso, porque a maioria das pessoas, elas estão desempregadas, ainda que tenha alguém que sustente essas pessoas, elas começam a se cobrar. Elas não tem jeito, a gente quer a nossa dignidade. Mas as pessoas começam a se cobrar, começam a colocar muita pressão nas costas, aquele piano. E aí, cadê a mentalidade que você falou? Cadê o equilíbrio emocional? Cadê o psicológico pra pessoa passar? Então, muitas vezes, tem gente que vem aqui, a maioria, né, Rogério? Que vem aqui e fala assim, eu prefiro trabalhar, porque senão minha cabeça vai ficar... O dia inteiro eu não vou conseguir render 2 horas. Uhum. E é um pouco do que a gente falou aqui agora há pouco. É assim, existe uma linha tênue entre motivação e pressão. É o quanto você usa o fato de estar desempregado e estar correndo atrás de algo melhor como motivação, e quando isso vira pressão. Quando você fala, aí deixou de ser motivação e começa a ser pressão. Você fala, caramba, não tenho mais dinheiro, fulano tá me sustentando, também tá ficando apertado ali, tô vendo que tá difícil para ele também, e eu preciso passar e não abre concurso, esse concurso aqui não é bem o que eu quero. Aí tudo isso começa a virar pressão ao invés de ser motivação. Perfeito. Tem uma linha tênue aí. E até para tipo, meio que fazer advogado diabo aqui, assim, né? Tudo que vocês falaram, né, concordo, e até indo contra a minha experiência, contra tudo que eu tô pregando aqui, assim, né? Não, mas é que você fala de crenças limitantes, tá interessante, cara. Até contrariando tudo que eu tô esbravejando aqui, porque, tipo, o que eu sou hoje? Eu sou um aprovado no concurso, não sei o quê, mas eu poderia não ter passado naquela prova e não ia estar lá... Imagina o Hector lá, se não tivesse passado na prova de 2014, não teve mais concurso da Receita... Assim, então, eu entendo que, tipo, apesar de ser bom, pro seu psicológico, pra você render, tem que ter um psicológico bom. Mas tem momentos que tem que ter essa autorreflexão que o Jair tá falando também, de, pô, mas tem que... Se não tá dando certo, até onde é, tipo, querer melhorar, né? Tipo, assim, até onde eu estaria insistindo se eu não tivesse passado nessa prova da Receita, que aí faz 8 anos que não saiu nenhum concurso. Tá 8 anos lá. Não, sou um atleta de alta performance 8 anos sem passar em concurso, né? O cara é fera, hein? Tipo... Eu consigo, só pra dar uma perspectiva pra galera em casa, né? Eu passei, então por isso eu consigo talvez falar com um pouco de propriedade, mas eu entendo também que, tipo, mas se eu não tivesse passado, eu ia estar esbravejando a mesma coisa aqui, né? Ou é só um cara doido lá que tá... botando crenças, né? Só pra pessoa, assim, eu gosto muito que a pessoa
pense por ela mesma e saiba construir as crenças que, assim, né? Eu quero que a pessoa reflita na situação da vida dela, seja, tente ser honesto e, ao mesmo tempo, ser delusional pra construir uma coisa pro que ela quer, né? Porque, assim, eu tô dando as dicas do que eu usei pra me motivar, pra ser o cara que tá com psicológico inabalável lá. Mas pode ser que, se eu não tivesse passado lá e tivesse continuado a fazer lá 2-3 anos, aí não abre mais concurso, será que eu ia estar na mesma, né, a pressão da minha mãe com a dívida da casa, sem eu resolver? Tipo, sim, sim. Será que eu ia continuar isso tudo? O que eu ia estar fazendo, né? É que, assim, no trajetório eu passei em outros concursos também, então eu ia ter assumido, não sei o quê. Até aproveitar isso que eu ia te perguntar, o primeiro concurso que você passou foi o da Receita Federal? Ou qual foi o concurso que foi divisor de águas pra você? Na verdade, quando eu decidi estudar pra concurso, eu já sabia qual era o destino. Igual o meu pai fez, eu vou passar no concurso da área fiscal, numa de auditor fiscal, que é o topo da carreira, e vou sair ganhando esse inicial de auditor fiscal. Mas eu sabia que no caminho eu poderia prestar outras no caminho. Igual meu pai, ele passou como técnico do Tribunal do Trabalho, do Tribunal Regional do Trabalho. Depois ele virou analista da Receita e depois ele virou auditor do ICMS. Então eu sei que ele fez uma escadinha lá, que o salário foi subindo conforme ele ia passando, né? Então não precisa ser passar logo de primeira no auditor fiscal. Mas eu sabia que, assim, para auditor fiscal tem lá 14 matérias mais ou menos que eu teria que estudar. Então eu poderia prestar concurso no caminho que pegasse parte das matérias. Então o primeiro concurso que eu fiz foi em agosto de 2013. Acho que eu fiz a prova do DETRAN. Tinha agente e oficial de trânsito, acho que um era nível superior e o outro era nível técnico, né? Eu fui pro estado de nível superior. E aí caía lá, tipo, legislação do trânsito, né? Que eu dei uma lida. CTB, né? No CTB, mas também já caía, por exemplo, já revisei português, já revisei matemática e já também caía direito constitucional. Então, para essa prova, eu já fui estudar direito constitucional já pensando no futuro, assim, não para essa. Eu fui pra conhecer como é que era um concurso, como é que funcionava, que é, né? Concurso pra mim era uma coisa meio, nossa, como será que é um concurso público, né? Nunca vi, nunca fui. Você vê, é uma prova como qualquer outra, tipo um vestibular, né? Então é uma prova como qualquer outra, mas eu fui lá pra ter essa experiência, também ver como é que é, se é uma coisa meio estranha. Não, é só marcar o X mesmo no lugar certo, não tem muito mistério. Mas assim, aí eu fui fazendo concurso no caminho que tivessem matérias que estivessem ligadas para as 14 matérias que eu precisava saber lá pro final. Então, pro DETRAN, né, estudei, acho que, Direito Administrativo. Aí, depois eu prestei a prova do IPEN. IPEN, para quem não sabe, é o IPEN com M, é o Instituto de Pesos e Medidas. Que eles fiscalizam, acho que, tudo que tem balança, tudo que tem medidor, né? Tipo o posto de gasolina aqui. Tem lá quantos litros tá colocando no seu carro, eles fiscalizam para ver se o que tá marcando 20 tá pondo 20 no seu carro mesmo. Ah, né? Que da hora. Eu não sabia, quando eu prestei, eu nem sabia o que eles faziam, mas eu fui prestar a prova porque caía Direito Constitucional e Estatística, eu precisava para minha prova lá. Então, pus. E fui prestar essa prova também, porque eu queria o Direito Constitucional, queria aprender Direito Constitucional para essa prova. E aí eu acabei passando, conheci até minha esposa, né? Minha atual esposa, conheci nesse concurso do IPEN, que ela também passou. A gente fez curso de formação juntos e aí a gente começou a namorar, depois aí casamos e tem uma filhinha hoje, né? Bacana. Ah, que da hora. Aí eu fui fazendo essa escadinha, depois prestei o Perito Criminal da Polícia Civil de São Paulo, que foi mais ou menos, acho que a prova em dezembro de 2000. O concurso é bom, hein? Já é legal e eu queria muito passar, assim, parece até um descaso com quem presta porque faz como vocação, né? Eu queria passar porque eu queria fazer a academia de polícia pra aprender, nunca peguei uma arma na vida, assim, eu queria ver como é que era. Então, assim, eu fui até, nossa, se eu passar, vou poder fazer academia de polícia lá, não sei o que, né? Mas assim, eu acho que eu não tenho vocação nenhuma pra ser policial, mas eu queria talvez passar pela academia de polícia lá. Você passou nesse concurso aí? Passei também. Eu não fui fazer a prova física porque quando saiu o resultado da... Quando chamaram a convocação pra prova física, já tinha saído da Receita. Falaram, não vou queimar vaga assim, né? Não vou lá. E já não ia poder fazer a academia de polícia porque a Receita já ia chamar. Então, aí eu abandonei. Mas na prova escrita, passei. Psicológico, passei. Aí no TAF que eu não fui fazer porque já tinha saído da Receita, né? Então, acabei largando. Em maio de 2014 foi o da Receita, que foi o último, né? Comecei acho que em agosto de 2013 e em maio de 2014 foi a prova da Receita, que foi a última. Aí eu passei em auditor fiscal lá na prova de 2014. Você passou então em todas as provas que você fez? Passei em todas. Todas eu fui convocado, entrei nas vagas lá dentro e ia ser chamado para trabalhar. Mas o DETRAN eu não assumi, que eu já... Quando o DETRAN chamou, eu já tinha passado no IPEN, que era assim, o DETRAN pagava 5 mil, o IPEN pagava 7 mil, o perito criminal passava uns 9, 10 mil e o auditor de NAIP, acho que era 14, 15 mil. Uhum. Então, tipo, quando o DETRAN me chamou, eu já tinha passado no IPEN. Então, eu sabia, não vou queimar vaga de ninguém, né? Não vou assumir, não. Mas no IPEN, que era 7 mil, né? Não tinha passado ainda nos outros, eu já ia assumir, fiz até o curso de formação, enquanto estava me preparando para a prova da Receita. Então, eu fui fazer o curso de formação, foi aqui em São Paulo, né? Foi dois meses. Mas sem fazer formação, eu tava estudando pra Receita. Eu tava lá, meio que meu corpo tava lá, mas minha mente tava lá com contabilidade lá no computador lá, né? Então, daí, o pessoal tava ensinando as coisas lá de medição, eu tava ralando lá na prova da Receita. Eu lembro até que
o dia da prova da Receita, que foi em maio de 2014, era meio que a formatura do curso de formação do IPM. O pessoal fez um churrascão, assim, cerveja, música, não sei o quê. No dia da prova? É, foi, eu não fui na prova, né? Tipo, eu fui fazer a prova da Receita, o pessoal tava lá comemorando. Não foi na formatura, não, né? Não, não, formatura informal, né? Os colegas que organizaram falaram, não, vamos celebrar que acabou aqui, todo mundo passou, não sei o quê, fazer uma festa, um churrascão. E eu lá na prova da Receita, lá, né, pensando no churrasco. Lá, os caras sabiam que você ia fazer a prova? Você tinha falado? Acho que, sabe, não sei se alguns sabiam. Pelo menos a minha esposa na época sabia lá, né? Mas, uhum. Eu também falei pra eles, não posso porque tenho a prova. Então acho que a galera sabia lá. Mas agora que você vê, né? Pessoal, se vocês entraram agora aqui na entrevista, vocês voltam a entrevista pra vocês entenderem. Tá muito louca a entrevista, ela tá da hora. Mas agora que eu tô entendendo o que você falou da performance e de você ter o negócio da autoestima também. Porque nesse tempo de 10 meses, você prestou concursos. É, isso que eu ia falar. Sim. Né? Você não ficou esperando só sair. Ah, tá. Você foi prestando outros concursos pra se preparar. Sim. Você foi usando esses outros concursos pra se preparar também. Até né? pra saber se tá indo na direção certa, né? Se estudou eleição trabalho, bom, acertei no dia da prova, até que deu certo o estudo que tá fazendo, tá dando resultado, ou não, né? Você ajusta. É até como um simulado, é tipo um simulado, você vai medindo se exato. Tá funcionando ou não, né? Você viu a performance. Ele tava performando, sim. Você viu a prova, literalmente, da sua performance. Então você falou assim, pô, cara, tá dando certo, velho. Aí a sua motivação, cara, ela vai lá turbinando, em cima. Né? Vai... Ela vai lá em cima, porque você viu que tava dando certo. Por isso que você conseguiu manter essa, que nem você falou, o alto rendimento de estudo, essa alta performance, porque o resultado tava vindo. Porque muitas vezes, tem gente que fica 2-3 anos esperando o concurso sair, não sai e não vai fazer prova. Também... a pessoa começa a ficar pra baixo, cara. Fala, pô, e aí, né? Não fui fazer nenhuma prova. Por isso que a gente fala que, meu, vai fazer prova, cara. Vai vivenciar a prática de uma prova de concurso público. Vida perfeito. De concurseiro é fazer prova, né? É. Por mais que a pessoa faça simulados em casa, por mais que a pessoa faça simulados, não é a mesma coisa de você ir na prova, ir lá no dia, pegar a prova. Ver o resultado, assim, depois, né, na internet. É, porque vem o resultado. E agora que você contou como foi, porque assim, estudar 10 meses para concurso de fiscal da Receita, olhando assim o espectro de todo mundo aí que estuda, você é uma fora da curva, você foi fora da curva. Em termos de tempo, sim. Apesar de ser meio aleatório, né? Se tivesse a prova saído em julho, talvez não fosse, eu não falasse 10, eu ia falar 12. Isso. Então, depende. Aí o pessoal tá estudando 2 anos porque não tinha prova antes, assim. Então, tem muito da sorte, né? Então, o tempo eu falo que é o de menos. É você tá preparado ou não, que acho que é mais importante, né? Você tá preparado assim no sentido de você chegou lá e fez o básico, você sabe, uns 70%, 80% do edital, chegou lá preparado com retenção na memória de longo prazo. Então, você tá na briga. É. Você vai ter coisa que você não vai lembrar, paciência. Aí é a sorte que vai envolver, né? Pessoal, os preparados vão receber um monte de questões que quem deu sorte de cair as questões que tá mais fresco na memória vai conseguir acertar, os outros não. E eu tinha essa. Por isso que, assim, você aceitar que a sorte é um fator é aquele negócio do escudo psicológico, né? Sim. Pô, eu passar é sorte ou não sorte? Assim, é sorte ou azar? Então, eu não vou vincular meu ego ao resultado, porque eu sei que, tipo, eu dei azar de ter caído questões difíceis lá, que não estudei no dia da prova, não sei o que, e paciência, né? Não depende de mim, são coisas que estão alheias ao meu controle. Então, também é mais um motivo, é mais um fator para você colocar no seu psicológico lá de não condicionar o seu ego aí a resultado de prova. Você passar ou não passar, não deve ser, assim, apesar de talvez eu ter construído meu ego nas aprovações, mas eu cheguei na porta da Receita sabendo que eu não passar, não tem problema. Meu ego é esforço e construção, né? Não é o resultado da prova. Mas até tem aquele livro Hábitos Atômicos que pra quem estuda pra concurso é um dos livros mais importantes aí. Qual que é o livro? Hábitos Atômicos. Ah, então fala o que esse livro fala aí só pra galera. Só, galera, vocês já ficam espertos aí. Dica, hein? Hábitos Atômicos. Não, Hábitos Atômicos é um livro... Ele fala do quê? É, assim, basicamente é como construir hábitos, né? É bem básico. Assim, como que você faz pra você ser uma pessoa disciplinada e ter um hábito de estudo, por exemplo? Então, esse livro é quase um... Best-seller. É best-seller. É best-seller. Read, né, que fala, precisa ler, todo concurseiro deveria ler esse livro, porque porque ajuda a construir. Como é que você faz para uma pessoa que não é disciplinada tentar construir uma... colocar disciplina na rotina. Mas assim, uma coisa que ele fala no livro, né, nem na parte dessa disciplina, mas ele fala que tem as pessoas que vão focar no resultado, né? Todo mundo que vai ser medalhista olímpico foca na medalha olímpica. Tem a pessoa que vai focar no processo, que é, não, vou focar no meu treino, vou olhar pro treino. Quem vai chegar mais longe é o cara que não... todo mundo que...
as 100 pessoas que queriam a medalha olímpica, só um ganhou lá, os outros 99 não ganharam, né? Uhum. Assim, então, o focar no resultado não é o diferencial entre um cara ser bom ou ruim, né? Até o cara que não tá treinando, que quer a medalha olímpica, também tá querendo, mas querer não é nada. É você focar no processo, nas coisas que tem que fazer, nos seus hábitos, nos seus sistemas, nas coisas que você faz todo dia, quando acorda, senta, estuda, sei lá o que você faz. É isso que vai te levar, mesmo que você não queira nada, né? Você não quer passar no concurso, mas se você todo dia pegar e estudar, se você for fazer uma prova de concurso, você vai estar pronto para fazer o concurso. Você pode não querer passar no concurso, mas se você todo dia parar e estudar, que é o sistema, é o hábito, você vai passar no concurso, né? Então ele fala muito de focar nas coisas que estão no seu controle e você, tipo, sempre construir seus sistemas para você sempre avançar, sempre, né? Não precisa olhar o resultado, não precisa passar ou não passar. Tem que sentar e estudar. Boa, sua meta é estudar tantas horas, tantos capítulos, não sei o quê, e vai avançando sempre, né? Uma hora o resultado é consequência. Não é focando no resultado que você vai conseguir a aprovação, não. É focando no que você tem que fazer. Né? Olhar mais pro sistema do que pro resultado final. E quando você foi fazer a prova, você foi com esse pensamento? Fala assim, cara, eu tô tranquilo, eu estudei, se eu não passar, de boa. Você Sim, foi assim? Com certeza. Você foi assim, não, cara? Com certeza. Porque apesar de ser, tipo, apesar de eu querer jogar videogame, okay? Esse negócio pesar um pouco assim. Mas assim, é porque eu sabia que meu psicológico não podia quebrar. Então, pro meu psicológico não quebrar, é não vincular o resultado, porque eu posso não passar. Acho que a minha chance de chegar na prova e passar, eu chuto que era uns 30%, e eu dei sorte. Caiu no dia as coisas que eu estudei, consegui passar, né? E assim, 30% que eu digo, porque imagino que das 65 mil pessoas inscritas para a prova, será que talvez uns 2 mil estavam preparados, assim? Acho que até então, menos, viu? Vamos dizer que 1.500, mas tinha 500 vagas contando excedentes. Ah, então talvez um terço das pessoas ali, que estão todo mundo bem preparado, aleatoriamente, alguns vão acertar mais questões só porque as questões caíram. Estavam com dizer, porque são 14 matérias gigantes lá, não tem como saber tudo. Não dá. Então, realmente, na sorte o que tá mais fresco lá na memória de longo prazo. No máximo você conseguir e se acertar ou não. Então eu sabia que era uns 30% e eu dei a sorte de conseguir passar. Eu sabia que era sorte. Quanto mais assim, você estuda, mais sorte. Sim. É que também, assim, eu não sei até onde é humanamente possível de manter. Assim, porque quando a gente estuda método de estudo, essas coisas, você sabe lá, curva de esquecimento, que você faz as revisões para tentar manter lá na memória de longo prazo as informações, mas quando você chega com 14 matérias, você não consegue mais nem balancear o número de. Tipo, como que você faz revisão com 14 disciplinas, cada um tem, sei lá, 17 aulas lá, não sei o quê, nem cabe na revisão, sabe? Já é difícil você lembrar quais são as disciplinas. Nem soletar os nomes de. Imagina lembrar mais ou menos. Então, tipo, acaba que no final vira uma escolha de o que você vai sacrificar, o que você vai revisar na última semana. Ó, só isso pega muito. Assim, é muita coisa, né? Tem tanta coisa. Na última semana você fala, pô, acho que eu vou estudar os essenciais que vai cair na discursiva, de repente pode cair na discursiva, não sei o quê. Até na receita, na prova da receita tem discursiva, né? Então, às vezes você estudar uma matéria que cai na discursiva na objetiva, vale duas vezes, então vale mais focar horas, tem estratégia de estudo nesse sentido. E eu fiz uma escolha, assim, que legislação tributária tem uma coisa que chama Simples Nacional. Quase nunca caía nas provas, não sei o quê. Eu falei, pô, isso aqui não vai cair na discursiva nem ferrando, não vou revisar esse negócio aqui. Aí chegou na discursiva, era o Simples Nacional que caiu lá. Puta, eu desesperei lá, mas caraca, bem o que eu. Né, eu escolhi não estudar na última semana, porque eu achei que era uma matéria que nunca ia ser cobrada na discursiva, me cobraram na discursiva pra ter que escrever. Não dá nem pra chutar, né? Não tem nem a ABCDE pra escolher. Mas aí foi alguma coisa na minha memória que eu consegui retomar e fiz a questão lá mais ou menos, assim, né? Não sei se deu tirado metade da questão. Uhum. Mas assim, o que eu quero dizer é que essas decisões, né, do que você vai estudar, o que você vai focar, no, é muito aleatório, né? Não tem. Lógico que quanto mais você estuda, mais sorte você vai ter. Uhum. Mas no fim, assim, eu tenho certeza que dos que passaram, né, 30% era a chance de qualquer pessoa dos 1.500 lá preparados conseguir a aprovação. E eu fui um dos sortudos que conseguiu passar. E esse concurso, ele nem chegou a completar o número de vagas, né? O meu completou. O de antes, até tinha entrevistado, que acho que eu vi a entrevista de vocês aqui do podcast. Teve um que, o antes do meu, de 2012... Foi o Thales. Acho que foi o Thales. Lá do Ceará, né? Perfeito. Nossa, muito gente boa, foi o Thales, né? Assim, eu não conheço pessoalmente, mas vendo a entrevista dele, assim, cara, super, super bacana. Ele é cruel, cara. Nossa, depois você assiste o... Bacana. Não, eu assisti, né? Do câncer, é, né? É, cara. Nossa, que história. Pessoal, vocês até procurem aqui, viu? O Thales. Puta episódio, hein? Ele escreveu um livro pra falar da vida dele, tudo que aconteceu. O livro dele foi prefaciado por William Douglas. Caraca, olha a moral do cara. Nossa. E, pessoal, tá, vocês querem ler também, vocês procurem aqui a entrevista lá do Thales. A gente deixou lá o link do livro e tudo. Tem o link do livro lá na Amazon. É um livro que, olha... E assistam a entrevista, porque é muito bom. A entrevista do Thales, eu achei... Eu assisti porque tava preparando pra estar aqui com vocês também, não? Aham. Uh-huh. E o... A sua chegou a completar, então?
A minha chegou a completar, chamou excedentes, então até 270 na primeira leva e mais 270 na segunda leva, né? Então a gente passou uns 540 no total. E você conseguiu ficar em São Paulo de cara? Peguei o aeroporto de Guarulhos. Aeroporto? Aí eu trabalhei um pouquinho no aeroporto. Todo mundo perguntava, ah, você trabalhou, você apareceu na TV lá, né? No... Apareceu na série? Eu trabalhei com... Eu não trabalhei na bagagem, então inclusive não sei muita coisa da bagagem, sei uma coisa ou outra, né? Mas eu trabalhei com remessa expressa, que é... Algumas coisas você compra pelo AliExpress, não sei o quê, em vez de vir pelos Correios, quando vem por FedEx, DHL, essas coisas, a gente chama de remessa expressa. Então, a gente fiscalizava essas remessas que não eram Correios. E depois eu fui trabalhar nos Correios também. Então, eu trabalhei no... Tudo que é e-commerce, eu trabalhei na fiscalização, né? Entendi. Então, você conseguiu ficar em São Paulo. E, graças a Deus. Então, eu não precisei ir pra fronteira. Porque, normalmente, essas vagas, as vagas são de vagas de fronteiras da Receita geralmente Federal. Geralmente, Mas é que nesse ano tinha 14 vagas, acho que, pra aeroporto de Guarulhos, umas 4 pra Osasco. E algumas pessoas, né, que quem não é de São Paulo, como é um concurso nacional, né, quem não é de São Paulo, às vezes, não quer ficar em São Paulo porque quer ficar na fronteira um pouco, porque parece que conta o dobro do tempo para remoção. Quando tiver remoção, o cara vai estar na frente de quem está em São Paulo, por exemplo. Né, então, que nem todo mundo mora em São Paulo. Quem mora em capital grande, tipo Fortaleza, não sei o quê, eles querem ficar, às vezes, num lugar pior, mas conta mais pontos para um dia poder voltar para sua cidade natal, né? Então, eu dei sorte de conseguir São Paulo aqui também. Vocês procurem aí, galera. A gente quer fazer uns merchan, que é a entrevista com a Nasli. A gente entrevistou a Nasli, era assim, a gente apelidou aqui de a rainha dos concursos. Ela passa tudo que você imagina. Ah, ela fez para treinar a Receita Federal, passou em sexto lugar para auditor agora. Nossa senhora! Fez para treinar. Passou agora em primeiro no INSS para auditor, primeiro no TCU para auditor. Nossa! Ela é engenheira lá da Poli também. Amiga sua, deve ser amiga... Tinha que ser engenheira, né? Tem que ser engenheira. Ela é muito inteligente e ela falou que ela vai conseguir ficar em São Paulo, né? Aqui em São Paulo ela tá muito feliz, porque ela, hoje ela é da CGU. Acho que ela passou em primeiro também. Mas enfim. Nossa, aí... é uma monstra. Não, ela é, cara. Tanto é que o episódio dela aí bombou. E ela, cara, ela falou: se eu não conseguisse ficar em São Paulo, porque ela quer ficar em São Paulo, ela vai pro ISS lá, do que ela passou também em primeiro aqui em São Paulo pro auditor. Nossa, né? Monstra do monstra, cara, monstra. É, então vocês procurem. Ah, nem precisa nem falar, pessoal. A Nasli era conhecida aí no mundo inteiro, no Brasil inteiro. Aí o pessoal que estuda pra controle e auditor fiscal, a Nasli é a referência de todos. Né? Pô, cara, mas aí que legal, você já conseguiu ficar em São Paulo, ficou em Guarulhos, você morava aqui na Aclimação, né? É, moro na Aclimação. E aí depois de Guarulhos você foi pra São José dos Campos. Aí de Guarulhos eu mudei pra... Depois eu mudei pra Alfândega de São Paulo, que fica em São Paulo mesmo, não precisava nem ir pro aeroporto mais. Ah, é? Aí, porque tem um centro dos Correios, fica lá na Vila Leopoldina, né? Tem um centrão dos Correios lá, aí tem a fiscalização da Receita lá dentro. Então, fica uma galera da Receita lá? Fica. Tudo que vem pra... É que tem três... Hoje acho que faz tempo que eu não trabalho com Correio, então agora acho que tem quatro, se eu não me engano, que é Rio, São Paulo, tem o Invalinhos e Curitiba, né? Então, aí o São Paulo é um deles. Então, eu trabalhava em São Paulo, lá na remessa postal. Aí depois eu fiquei um ano fora no Japão pela Receita, que a Receita ela bancou para mim um mestrado em finanças públicas, né? Então eu fui estudar finanças públicas por um ano no Japão, voltei e depois eu fui para São José dos Campos, para onde eu trabalho hoje, né? Você fez um mestrado em japonês? Como é que foi? Não, é inglês. É inglês? É que ele é ofertado para pessoas que trabalham nas alfândegas do mundo inteiro, assim, né? Então... É uma faculdade que ele forma funcionários de alfândega. Então, todo ano eles selecionam 10 funcionários do mundo inteiro. Tipo, aí o Brasil mandou o meu nome como representante. Aí os países vão mandando os nomes e selecionam 10. E dão uma bolsa lá pra estudar um ano no Japão. Que da hora, cara. Metade é na faculdade e metade é conhecendo a receita do Japão. Como é que funciona a fiscalização aduaneira lá do Japão. Então, você vê lá como é que o correio do Japão trabalha. Você vai lá nos portos, aeroportos. Como é que eles pegam drogas. Então, assim, você... Pô, que da hora. Nossa, é a melhor experiência da minha vida, assim. E você arranha o Nihongo? Eu falo de... Eu não tenho japonês pra... Eu não tenho japonês fluente profissional. Que é um pouquinho... Eu tenho japonês fluente dia a dia. O que quer dizer? Minha primeira língua foi japonês. Minha mãe botou na escola, não sabia falar um fio de português. Um monte de gente falava português lá. Aí aprendi português na marra. Até falam que tem gente que fala... Você falava em japonês no começo, então. Só falava japonês. Então, assim, eu tenho ouvido e tenho a fala fluente, só que eu não consigo, por exemplo, falar de economia em japonês. Não consigo chegar na faculdade lá e dar uma palestra de economia em japonês. Mas o curso é em inglês lá. Mas eu consigo. Mas isso influenciou você também, eles escolherem você. Até porque você já é oriental, você precisa se virar também lá, né? É, talvez. Assim, talvez seja um dos critérios lá pra ter sido escolhido, assim, essa experiência, né, de poder falar inglês, japonês, assim, essas coisas que acabam pesando no perfil. Como é acadêmico, eu também fiz um duplo diploma, né, eu estudei na faculdade, tem aquele negócio que chama duplo diploma, que é, você passa um tempo na escola politécnica e você pode fazer uma segunda faculdade lá fora, na Itália, Alemanha, França. Eu fiz
3 anos de faculdade lá na França também, no meio da minha politécnica lá. Aí no final você forma e você ganha os 2 diplomas, né? Um francês e um. Você fez onde? Na Sorbonne? Não, acho que Sorbonne é só humanas, assim, mas tem uma escola, chama Paritec, uhum. Escola de Pontes Paritec, é uma coisa assim, fica lá em Paris. Só que durante esse período lá na França, eu fiz um estágio num banco francês lá no Japão. Ah. Então, eu trabalhei numa financeira, que precisava de alguém que falava japonês, olha a coincidência, uhum. Japonês e inglês, vaga lá em Tóquio, assim, o meu chefe era francês, mas ele precisava de alguém que interagisse com a equipe lá, não sei o quê. Então, eu fiquei lá um ano fazendo estágio no Japão, né? Então, assim, eu tinha essa experiência de vivência internacional, de... Uhum. Então, assim, até lá... Era engraçado porque, tipo, você falava um pouquinho de tudo. Você falava japonês com japonês, aí inglês com a galera de fora, aí meu chefe era francês. Então, era uma bagunça lá o dia a dia, né? Mas talvez tenha pesado lá para selecionar para ir pro Japão. Mas essa receita geralmente consegue... O Brasil é bem visto lá no Japão, né? Os servidores da receita, em geral, são... Pelo menos nos últimos 6 anos, acho que a gente mandou uns 4. Para ser só 10 países, mas dos 6, os últimos 4, a gente mandou alguém. O currículo foi selecionado lá. Quem a receita indicou, do mar de países que mandou o currículo, a receita conseguiu colocar. Ah, eles que escolhem lá no Japão? Assim, a faculdade do Japão que vai selecionar quem que vai ser o candidato, quem tá academicamente apto lá para estudar, né? É, imagina então, quantos países não mandam, né? África, Ásia, Europa, assim, né? Então tem... E o Brasil tá indo bem lá no negócio. Pô, que top, hein? Se gosta dos brasileiros, né? Se a gente leva o samba lá e leva uma Havaianas pra galera lá e eles ficam felizes, assim. Né? Eu queria te perguntar, que era uma dúvida só. É dúvida de trabalho, tá? Você não precisa responder, não, de verdade. A fiscalização que a Receita faz dos produtos que eles vêm do exterior, especialmente China e tal, são milhares de produtos que chegam. Ela é randômica, né? Senão fica humanamente impossível, né? Não vou dizer que... Eu não posso... Em público, assim, eu não posso falar quais são os critérios que a gente usa para fiscalizar. Não precisa falar. Mas não, o randômico pode ser um dos critérios para detecção de novos riscos. Mas a gente não usa... O critério não é randômico, né? Assim, entendi. A gente tem critérios de risco que é... Por exemplo, a gente consegue identificar, como é tudo eletrônico, a gente tem todos os dados, todas as importações que acontecem. Então, a gente consegue saber, tipo, putz, esse perfil aqui é de trazer droga. Putz, essas localizações aqui, sempre é rota de trazer arma, por exemplo. Já tem um cruzamento de dados. Sim, perfeito. Aí tem os padrões, né? Tem tanta coisa que chega, mas tudo tá eletrônico. Então, a gente faz análise de risco e a gente seleciona com análise de risco. E também, assim, o randômico ajuda... Assim, qual que é o papel do randômico? Tem coisas que, às vezes, a receita ainda não enxerga, que, às vezes, o randômico pega, vira uma inteligência, que a gente chama, né? Quando o randômico pega alguma coisa, ele vira um padrão, fala, pô, o que teve nesse caso aqui que dá para meio que expandir para as outras coisas? Ah, é o cara que tá enviando, é o lugar, é o país, né? Uhum. É a junção entre duas coisas, é uma empresa que tá fazendo uma coisa estranha. Então, assim, tudo isso a gente pega pra fazer os filtros pros próximos. É que o pessoal acha que consegue enganar a Receita, não consegue, cara. A Receita hoje ela tem um sistema muito top, cara. Então. É que às vezes a galera tem essa ilusão de que tudo tá evoluindo, o mundo tecnológico tá aí, mas a Receita continua igual era 50 anos atrás. Mas, né? mas dá raiva, né? Eu sou da Receita, mas minha esposa todo ano caindo na malha depois de renda. E demora pra cacete pra sair da malha. Não, eu tô da Receita ainda, os caras demoram pra caramba. Eu também falo mal da Receita. Assim. Você cai também, né? Se que sempre, acho que por despesa médica, assim, né? Que ela sempre põe bastante, ela sempre cai na malha. Eu falo, eu só trabalho na Receita e no minha esposa na malha todo ano lá. Aí eu que falo mal da Receita mesmo. Brincando, mas Não, pode falar, desculpa, não, entendi. E assim, ele tava falando do modo randômico, cara, eu xingo pra caramba quando minhas bugigangas do AliExpress caem lá. Nossa, caramba, pô, os caras barram 40 dias, 50 dias, ai meu Deus. Eu também importo um monte com fone de ouvido, eu trago um monte de coisa, eu sou importador também, assim, né? Eu trago um monte de coisa lá da AliExpress, né, na veia aqui, né? Então, é que agora mudou bastante, porque agora você já paga, na hora que você compra, você já paga já o imposto, né? Aí pelo remessa conforme já tem que pagar, né? Desde como eles aderiram, já paga o imposto. Mas chega mais rápido, pelo menos, né, cara? A ideia é que já como vem tudo certinho, a Amazon já sempre trabalhou assim, né? Não sei se você já tinha importado uma coisa pela Amazon, mas você já pagava lá, quando você compra uma coisa internacional, você já pagava e vinha voando o negócio, porque já tá tudo certo, tá bem declarado certinho. Só que, assim, imagina... Qual que é o... Assim, só para explicar um pouquinho, fazer o papel de servidor da Receita aqui, vou divulgar um pouquinho o trabalho da Receita, né? Qual que é o trabalho da Receita Federal? Assim, é garantir a arrecadação, né? E garantir que as declarações venham certo. Então, quando vem um monte de remessas lá, que cada coisa tá escrito, tipo, sei lá, aleatório $5, mas o negócio é uma placa de vídeo de $500, você fala, pô, isso aqui tá... O cara tá tentando passar a perna, teoricamente... Uhum.
com o papel de Receita Federal, né? Qual que é o papel da Receita Federal? Garantir a arrecadação para que a gente tenha dinheiro para bancar hospital, para bancar escola, para bancar, né, que é merenda das crianças. Então, assim, a gente, quando vê alguém tentando passar a perna no governo, na arrecadação de impostos, a gente tem que chegar batendo para inibir esse tipo de conduta. Senão vira bagunça, né? Senão vira bagunça, exatamente. Assim. E tem gente que faz certinho, esse que é o problema. Imagina você ter um condomínio, né? Vocês moram no mesmo condomínio, tem com mais 10 vizinhos. Aí todo mundo, vocês têm piscina, tem um porteiro, vocês pagam um condomínio pra quê? Pra manter essa estrutura comum. Imagina um dos vizinhos não quer pagar. Não, me recusa a pagar, mas eu quero usar aí o... Quero que o porteiro pegue minhas encomendas, quero que a piscina esteja limpinha, quero usar o salão de festas e ninguém vai encher meu saco, mas não quero pagar o condomínio. As pessoas, todo mundo, a gente paga imposto. Você paga imposto de renda, todo mundo paga imposto. E todo mundo tem, as pessoas que pagam certinho, tem umas que não querem pagar, né? Então, assim, qual que é o papel da Receita? Garantir que seja justo. Pô, um monte de gente pagando imposto certinho e alguns espertinhos querendo passar a perna, não sei o quê, né? Então, essa seria a lógica do papel da Receita, do porquê que ela fiscaliza, não sei o quê. Então, a gente bate muito em remessas que vêm com informação errada. Então, tinha uma época que tava devolvendo bastante remessa aqui. Tudo que via sem, com a declaração meio... inexata, assim, uma coisa, tipo, tá escrito aleatório lá, só que, na verdade, podia falar que é uma placa de vídeo, é um laptop, mas tá falando que é um eletrônico. Uhum. Você tava devolvendo, falando, não, tem que educar, o cara lá fora tem que mandar certinho, né? É pro jogo ser justo. Eu sei que ninguém gosta de pagar imposto, eu fico triste quando minha remessa é parada e eu tenho que pagar imposto, sei o quê. Só que, assim, mas eu tento garantir que a regra seja justa pra todo mundo, que alguns estão pagando condomínio e outros não, e o cara tá usufruindo da mesma coisa que você. É. Então, é tentar garantir essa justiça fiscal, né? Assim, é isso que é. Esse é o papel da Receita. Fechando o papel aqui, sim, tirando o meu crachazinho aqui, ó. Tem uma promoção lá, eu tenho uma moralzinha aqui. Deixa eu ver, você tá lá com o tempo? Oi? Já tô, nossa, vai fazer, foi 2014, novembro? Vai fazer mais de 8, quase 10 anos. Foi 9 anos já que eu tô lá. Anos. Bom, são 13 níveis, né? Daqui a pouco você já tá no último nível. Ano que vem, esse ano acho que eu vou pro último nível já. Ah, já vai? Já. Virou 9. Ah, virou 9. Engraçado, antes era acho que 13, aí virou 9 com as negociações do passado. Agora são 3 classes e 3 níveis, aí virou 9. Ah, já tá indo pro último, já. Tô indo pro último. O cara com 36 anos tá virando um veterano já. Ah, não, mano. Eu trabalhei igual os velhos. Eu já ia perguntar pra quantos anos você tem, cara. Pô, peraí. Você entrou lá com 27? Acho que eu entrei com 26. Eu tenho 35 hoje, né? Entrei com 26. Você foi um dos mais novos que entrou? Tinha um moleque lá de 25 no aeroporto, né? Não sei dos outros lugares lá. No aeroporto, moleque de 25. Ah, o cara é jovem. O cara já me sentia 26, velho. É. Me sentia velho. Pô, como assim? O cara é mais novo que eu lá. Eu já me sentia velho. Me fez sentir velho lá. Mas a média era... A maioria das pessoas que passavam era mais de 30. Assim, 30 ou 40, acho que era o grosso, né? É. Alguns mais novos... É porque geralmente quem... Quem sai da faculdade e já presta concurso é meio que uns malucos, assim, né? Geralmente o pessoal faz faculdade tipo, e quer fazer tipo eu. Tipo o Kenzo, né? Tipo o Hector Kenzo. Não, mas porque ninguém tem essa cabeça, ninguém nem tem essa exposição a concurso público, né? Pra pessoa, o normal é você estudar, fazer uma faculdade e exercer a profissão, né? No negócio de concurso público, eu só tive contato porque esse meu colega me falou, mas também meu pai era um exemplo lá que passou. Mas já tinha uma referência, tinha, né? Tinha uma referência. Se eu não tivesse isso, eu não ia nem... Pra mim, banco de investimento, talvez consultoria, mesmo pra indústria, né? Mas nunca ia cogitar que... concurso público seria um caminho possível. E nunca tinha ouvido falar de concurso público na escola, por exemplo. Fala, nossa, servidor público. É, vamos recrutar a galera lá nas escolas e pegar. E mas fora, tipo, é legal pra... Se você for parar pra pensar, é legal pra caramba um concurso público, né? Imagina você fazer um nível médio, passar num cargo técnico de tribunal, por exemplo, já no ensino médio, você paga a faculdade, você paga o seu aluguel, você ainda sobra dinheiro pra... 8 contos por mês. Caraca, né? Não, assim, é uma coisa muito boa, mas ninguém nem sabe disso, né? Assim, ninguém nem conhece, nem sabe da existência dessas coisas. É. Hoje tá talvez com o YouTube, as coisas estão mudando um pouco, né? A galera também tá querendo mais qualidade de vida, tá querendo mais estabilidade pra família. Então o concurso tá começando, né? Tá um pouquinho mais natural pras pessoas ouvir falar de concurso público, né? Verdade. Mas na minha época lá, quantos meus colegas meus precisaram de concurso? Acho que só eu e esse, o Igor lá, que os dois malucos. Mas é interessante isso daí que você falou, porque assim, uma pessoa hoje que ela se forma, por exemplo, vamos falar uma pessoa que quer entrar, quer ser auditora independente de uma empresa. Vai, uma Deloitte. Uhum. É uma empresa de auditoria grande, famosa aí. E a pessoa que entra lá como auditor trainee, ela vai ganhar seus 4, 5 mil inicial. E se ela ralar muito depois de uns 10 anos e conhecer o cara certo... conhecer o cara certo, porque todos os colegas que sobem junto, né? É. Alguns lá que vão... Talvez ela consiga chegar ao salário inicial de auditor da Receita. Talvez. É. Agora, a pessoa que estuda um cargo de fiscal, vamos fazer a comparação de auditor fiscal... Uhum.
ou auditor de controle, tanto faz, o cara já vai ganhar já o final de carreira de um cara da Deloitte. O final de carreira não, vai. O cara que já tá lá há muitos anos. E você falou, muitas vezes a pessoa não percebe. Só que tem outra coisa. O cara fala assim, peraí, mas eu vou ter que estudar tudo isso daí? Vai, eu não vou pagar o preço pra ver. O cara não quer pagar pra ver. Aí, isso que você falou, o cara hoje, que é do nível médio, vê um salário inicial de um TJ aqui de São Paulo de 7 mil reais... O cara tem nível médio, se não o INSS, que paga 7 mil, e fala assim, porra, cara, eu só tenho nível médio, eu posso ganhar mais do que um auditor iniciante lá da Deloitte, cara. Só que a pessoa não sabe disso. Não conhece, essa né? Essa informação verdade, não chega nas pessoas, cara. E né? Não sei se é até bom, né? Deixar pra quem tá precisando mesmo, né? O cara saindo do colégio já roubando as vagas da galera. Já é difícil, né? Concurso. Até bom, talvez, que não saiba. Mas é meio assim, eu não vou dizer que isso é impossível, mas é meio triste falar isso, só que mais de 90% das pessoas que passam em concurso de nível médio, que pagam seus 5 mil reais aí, tem faculdade já. Cara. Com certeza. A minha esposa ela tem cargo de técnico lá no Ministério Público, é equivalente a esses de tribunais, né? Ela também nível superior. Ela largou o IPEN, que era nível superior, para ir pro cargo de técnico, porque tem uma qualidade de vida, essas coisas. É o Ministério Público da União, né? É, Ministério Público da União. Então, assim, né, só um exemplo. E todas as colegas dela, todo mundo tem faculdade, assim, né? É mais... Não conheço ninguém que é nível médio, que passou só tem nível médio. Opa, obrigado. Sim. É, só que talvez a gente pode fazer com que isso vire realidade entre a galera aí que tem nível médio hoje. Porque, querendo ou não, cara, o concurso público é a melhor porta de entrada hoje para uma pessoa que quer ter uma qualidade de vida digna. Né? O Michel que vem aqui, um abraço aí pro Michel, ele fala o seguinte: o cara que vira servidor público tem duas certezas. Ele nunca vai ficar rico e nunca vai ficar pobre. Nossa, eu vi isso aí na minha abertura. Quando eu cheguei no primeiro dia da Receita lá, o delegado, o chefe lá do aeroporto, falou isso pra gente lá. Vocês têm duas certezas. Fechou a porta da riqueza e também da pobreza, mas também da riqueza. Né? Vocês vão ter um nível que vocês vão viver super bem, mas vocês nunca vão ser aquele o cara da iate, né? Sim, esquece. Só se o cara fizer as correrias. Só se o cara fizer os corre dele. Aí não tem jeito. Aí talvez. Aí o cara normalmente não conseguiria, né? Normalmente, ou o cara tenta empreender. Não é via de regra, né? É via de regra. Tem uns servidores aí que tem uns helicópteros, umas ilhas aí, sei lá, né? É meio esquisito. Lá no Rio tem bombeiro que tem mansão lá, bombeiro que tem mansão. Mas coisas da vida, né? Mas isso não é normal, tá, gente? Só pra vocês saberem, tá? Só pra vocês saberem. Você quer se tornar servidor público, se você não tem pretensões de ficar milionário, vai virar servidor público, você vai ter a sua estabilidade pelo resto da sua vida, aí você vai poder viajar. Você consegue ir pra uma Europa, você consegue, né? Assim, mais normais, assim, da vida de um servidor. E até queria até perguntar pra vocês, né, como é que foi? Vocês já eram servidores públicos na época da pandemia, assim? Porque Já. Nessa hora, assim, tipo, apesar de eu sempre ter essa mentalidade lá, né, de empreender o caminho do não sei o quê, mas você vê que na pandemia você ter uma estabilidade de emprego, você saber que o salário vai cair na sua conta no todo mês, né? Mesmo naquela situação de pandemia, um monte de gente perdendo emprego, fechando as lojas. Nossa, cara, assim, você vê, caraca, tipo, né, o que o serviço público me propiciou, né? É uma decisão que tomei lá atrás, mas tipo, impactou na minha vida de uma forma tão profunda, assim, né? Você sabe, você dormiu muito mais tranquilo durante a pandemia sendo servidor público, né? Essa estabilidade, assim, não tem... Né? Acho que não é nenhum preço que pagaria essa tranquilidade. E muita gente ficou doente por causa disso daí, cara. A pressão que a pessoa, puta, vou ser mandado embora. O cara que trabalha no serviço na rua, por exemplo. Já é difícil no momento, vendedor de loja. Sem pandemia já é um stress. Imagina na pandemia tudo fechado, você não pode vender, você não pode fazer as coisas. Acho que principalmente o pessoal do comércio acabou sendo mais atingido. Nossa, né? O pessoal do comércio é que acabou ficando bem... Bem prejudicado, né? Mas, por outro lado, fugindo um pouco de concurso, isso abriu um leque em relação ao e-commerce. Porque, por exemplo, você vê aqui em São Paulo, a Saraiva fechou. Puta livraria top, tinha ali na estação ali Trianon, entre Consolação e Trianon, lá aquele prédio. Uma loja gigante, né? Quem é aqui de São Paulo sabe o tamanho do que era aquela, né? E aí a pessoa. Não, ali era cultura. Que tem um dinossauro, né? Era cultura. Também fechou a cultura. Aí a pessoa fala assim, pô, cara, mas pensa só. Você, pra ter uma livraria Saraiva, você precisa pagar funcionários, você precisa pagar aluguel, você precisa pagar ponto, você precisa pagar uma série de coisas. E aí quando você tem só um depósito, você não precisa fazer mais nada. Só que ao mesmo tempo você fala assim, pô, facilitou, mas você também tá tirando um monte de emprego, né, cara?
É difícil, é uma situação difícil. E nenhum momento passou pela minha cabeça, nossa, cara, eu vou ser mandado embora. Nenhum momento, porque a gente é servidor público, né? Uhum. Isso é bom. Então, até pra quem tá, então, pra dar aquele drop de motivação pra quem tá estudando, ó, pensa na estabilidade, pensa em você poder planejar a família, assim, né? Você poder saber que você pode planejar o seu futuro, você pode se endividar comprando uma casa, porque você sabe qual que vai ser o seu salário. Você consegue planejar a sua vida de uma forma que você consegue construir, né? Esse é o lado bom do serviço público. O lado ruim é que talvez você feche a porta da riqueza lá, né? Mas assim, como pensando em resolver sua vida, né? Pessoal pergunta, você é feliz sendo servidor público? Ah, sim, assim, hoje eu consigo. Coisas que me fazem feliz, né? Assim, levar minha família pra sair pra jantar num lugar diferente, num lugar gostoso. Sim. Até pode, porque mais caro eu consigo levar tranquilo. Consigo comprar presente pra quando eventos sociais, eu consigo dar um presente bacana, né? Não vai me pesar tanto no orçamento. Viajar consigo pra fora, né? Viajar pra fora, pagar uma escola legal pros filhos. Né? Tenho um carro, tenho casa, assim, tipo, o que falta? Você consegue na minha viver vida? Com dignidade. É, né? Dignidade, é perfeito, assim. Então, pode dizer que isso é a felicidade, né? Então, isso, eu encontrei a felicidade, né? Não sei, felicidade é uma coisa meio etérea, assim, mas com certeza, né, me dá uma tranquilidade, uma... Talvez eu ganhe uns anos de vida só pela essa tranquilidade, estabilidade. A falta de estresse, né? Na pandemia, especialmente. Acho que me deu uns anos de vida aí que você fala, caramba, tipo, o serviço público praticamente salvou minha vida, né? Não sei se eu teria ficado maluco se eu tivesse, né, no privado, empreendendo, durante a pandemia, não teria talvez nem durado, poderia ter infartado, sei lá. E eu, né, passei bem o serviço. Sim. É, continuei trabalhando remoto. Então, assim, tudo isso pesou muito pra mim, assim, de caramba, como essa decisão, né, de prestar concurso público foi bom pra minha vida, né? Meu pai, como exemplo também, ele também passou, foi mandado de banco aos 40 anos, né? Era trabalhando iniciativa privada a vida toda, mas aí foi mandado embora aos 40 e decidiu prestar concurso. Hoje assim, é o cara mais feliz, assim, ele, eu vejo que ele tá realizado em todos os sentidos, parece que ele tem a vida que ele quer, né? Que ele faz o trabalho dele, mas ele também tem o tempinho dele depois do trabalho pra fazer o lazer dele, ele joga tênis, ele leva a filha na escola, não sei o que, assim, ele tem a vida dele que ele tá, você vê que ele tá satisfeito. Eu ainda tenho aquele, assim, só pra fazer um contato, eu tenho aquele que ainda de, pô, parece que eu deixei meu sonho em stand-by de empreender, que ainda não mas cumpri. Mas você pode, Eu posso. É que eu tô é aquele negócio que a gente tava falando lá da água tá morninha. Tá gostoso, todo mês cai um salário bom na minha conta, aí eu tenho que, né, dar esse a mais, eu tenho minha filha pra cuidar, não sei o que, aí eu vou dar aquele a mais, né, tipo, assim, tá faltando eu fazer esse negócio psicológico, mas eu não sei até onde que eu tô disposto a pagar o custo, né, queimaria os barcos, largaria a receita pra dar o meu all-in. Aí tem que ser. Mas isso também, esse é um dilema que eu tô tendo na minha vida. Até o YouTube foi uma tentativa ali de, bom, fazer uma coisa diferente, cara, eu preciso dar uma mexida, fazer uma coisa meio com cunho empreendedor, assim, né? Nem seja criação de conteúdo, sei lá, pra ver se pra onde dá, mas foi uma tentativa aí de partir pra uma linha assim de... gerar valor, assim. Mas você sabe isso daí que você tá falando? Isso acontece com muita gente que vem aqui, inclusive, o Rogério já viu bastante. A pessoa que ela é concurseira, ela estuda muito. Então ela dedicou muito tempo da vida dela aos estudos. Então ela sempre, vamos dizer assim, ela valorizou o tempo que ela teve para estudar. Muitas pessoas, quando passam no concurso público, dão um vazio, cara. Não, você conquistou. Para mim deu esse vazio, assim. Tá, conquistei. E agora? Comemora, cara. Pô, sim, eu comemoro, mas... tem alguma coisa, cara, eu não sei. O comemora durou rápido, viu? Assim, eu fiquei feliz num dia, no segundo já jogando videogame, tava feliz, tá jogando videogame, né? Mas parece que, assim, qual que é aquele próximo... E agora, né? Tipo, e agora? Eu tô com aquele, tipo, nossa, eu tava com performance de atleta lá, tô todo focado, aí parece que você tá, tipo, e agora, né? Não tô fazendo nada. O ser humano vive por objetivos, cara. É engraçado isso, né? Eu sempre pensei assim, a partir do momento que eu não tiver um objetivo na minha vida, eu posso morrer, cara. O objetivo de um mendigo é sobreviver. Se ele quer sobreviver, ele vai dar um jeito de sobreviver. Enquanto a gente não tiver mais objetivos, cara. Porque, por exemplo, existem dois tipos de conquistas que eu percebo entre os aprovados em concurso público. Tem aquele aprovado que pula, comemora, grita, sai chorando, e tem aquele aprovado que faz assim, ó. Foi o meu caso. Eu fiz isso, cara. Eu respirei fundo quando eu vi meu nome no diário oficial. Em nenhum momento eu falei, puta, passei, caralho, tô mal feliz. Não, eu fiz assim, ó. Ufa, cara. Coloquei a mão na cabeça, cara. E todas as minhas aprovações. Foi um negócio meu, vai, talvez na CPTM, que foi meu primeiro concurso, que eu passei de fato, assim. Eu fiquei feliz, mas os outros eu respirava, cara. Porque é um objetivo conquistado, sabe? Uhum. Não era nem mais questão de felicidade. Aí chega um momento que você
fala assim, tá, conquistei o objetivo. Você falou, foi a coisa mais louca que você fez na sua vida. Mais difícil, assim, mais né? difícil no concurso de, público. Em termos de sacrifício e alcançar o objetivo, assim, né? De tudo que você tem que passar pelo caminho. O caminho foi arduoso, né? É, mesmo você fazendo uma faculdade difícil pra caramba, engenharia lá na Poli, na USP, você fala, pô, cara, mas tudo bem, foi difícil, mas o estudo, os 10 meses, eles foram tão intensos na sua vida que... É que agora, eu, você respira, come, vive e do nada quando você passa dá aquele vazio, né? Tipo, mas esse negócio do objetivo até, não sei se eu ia até queria perguntar pra vocês, né? Assim, até tá no meio de criação de conteúdo, essas coisas assim, se vocês estarem fazendo podcast, é esse a mais que vocês estão buscando, né? Assim, o que, que é o podcast pra vocês? Vocês estão... Tipo assim, esse objetivo novo que vocês têm é o emplacar o podcast, fazer esse trabalho extra, assim, né? Que tá ligado a essa linha aí de ter um novo objetivo? Ah, você pode falar aí. Também. Né? Assim, o que você falou faz total sentido. E o Anderson falou coisa também que eu acho que eu já até comentei. Cara, uma vez eu assisti uma palestra que eu achei muito bacana, que eles levantaram o dado e informaram que, assim, era uma palestra sobre previdência e tal, e eles explicando que eles têm dados estatísticos de que 60 a 70% do pessoal que se aposenta morre depois dos 3 anos. Depois de 3 anos de aposentado, morre. Nossa. Eu falei, nossa, mas é muita gente e tal. Aí eu vi ele falando, sabe por que isso acontece? Porque a pessoa, enquanto ela está trabalhando, ela programa, o objetivo de vida dela é a aposentadoria. Vou me aposentar. Aí quando ela aposenta, acabou o objetivo de vida dela. Aí entra isso que a gente tá falando do concurso. O objetivo é passar no concurso, você faz aquela loucura. Aí você passou no concurso, aí você, se você não criar um outro objetivo, vai ficar esse vazio na sua vida. Vai, pô, e agora, né? O que eu faço? Acontece isso um pouco com a gente. O fato de a gente estar aqui no podcast, estar falando com a galera aí, é um pouco de realização nossa de se acumular. A gente, pô, você estuda para passar no concurso público, você rala ali, você quer compartilhar isso com alguém. Ajudar alguém que está passando por isso, né? E aí junta essa questão, o fato de a gente estar aqui batendo um papo com você e com vários outros convidados que a gente tem aqui, é um momento que eu não sei se pro Anderson isso acontece. Mas para mim, cara, é tenso antes. Você chegou aqui, a gente estava organizando a câmera e tal. É tenso um pouquinho dessa correria. De será que vai dar certo? Será que vai funcionar? Tal, tá tudo funcionando? Testou fone, microfone, tá tudo ok, tá? E aí começa o bate-papo. Cara, quando termina isso aqui, dá uma leveza de falar assim, caramba, você, né? Vai ver. A gente conheceu um convidado diferente, uma ideia bacana, a gente conversou. Isso abre, igual você tá aqui hoje, foi uma conversa com o Diego Pureza, que indicou você, e através dele a gente conheceu outros, e a gente começa a criar uma teia, a gente começa a criar uma comunidade, e isso, cara, começa a dar esse objetivo, dar um pouco de sentido na vida da gente, que não é só acordar e trabalhar e voltar pra casa, trabalhar, voltar pra casa. Chega uma hora que isso começa a ficar no automático e você, aí ao invés de viver, ao invés de você ter ação na sua vida, você tem movimento. Vou e volto. Só sobrevivendo, né? Não tá nem vivendo. Exatamente. Então, isso aqui é sim isso que você falou. É uma maneira da gente canalizar energia, canalizar conhecimento, canalizar experiência, vivência, e de uma maneira que a gente saia daqui realizado de, cara, a gente fez uma coisa legal hoje, fez uma coisa bacana. Vamos ver o resultado disso? Vamos, daqui a pouco tá lá no YouTube. Olha, cara, a galera tá comentando. Pô, o pessoal gostou. Você não sabe como é legal, cara, o pessoal falar no canal. Puxa, cara, vocês estão levando motivação. Os convidados, não sabe como vocês estão me ajudando. Puta, cara, mas é legal, né? Quando vem agradecimento, assim, né? No vídeo, sim. É a melhor coisa, né? Você fala, cara, ajudei alguém de verdade, né? Não estamos só, tipo, brincando aqui, assim. É uma satisfação, né? E a gente fala isso pro pessoal de casa. É real, viu, galera? Quando a gente fala aqui, pô, vocês são a razão da gente estar aqui, tudo, a gente não tá falando da boca pra fora. Porque é, de fato, a gente tá batendo um papo aqui com o Hector agora. A gente, depois assistindo esse episódio, vendo os comentários, putz, que entrevista legal. A gente tem a sensação de dever cumprido, né, cara? Também foi bacana. A gente conseguiu ajudar alguém gostou do bate-papo. Às vezes, e quando as pessoas falam, né, nossa, eu me identifiquei muito com essa história, pô, passei por isso aí. E realmente, isso, essa ideia, eu não tinha pensado nisso, vou começar a fazer isso agora, pode ser que melhore. A gente tem uma sensação tão gostosa de falar, putz, olha que legal, cara. Impactei alguém, né? Uma pessoa, alguém ali, fez o que a gente fez, tudo aquilo que a gente fez sentido pra alguém. Então, muito bom. Você falou, assim, pelo que a gente tá conversando aqui, eu acho que você, o seu mindset, eu acho que é a motivação. Eu acho que é um dos, vai. É a motivação, cara. E a motivação é o que mais permeia o cara que vai passar ou não, né? E você conseguiu se sentir motivado praticamente o tempo todo, cara. E como que você consegue? Assim, como que a pessoa consegue sentir essa motivação que você sentiu?
pensar um pouquinho na resposta. Eu tô primeiro tentando processar se o meu, assim, tentando entender meu mindset seria a motivação, como você tá querendo saber se o que o principal norteador, talvez, para você estudar. Será que o motivador é o, assim, tem aqueles níveis, né? Primeiro, por que que eu tô estudando? Assim, para que que eu quero passar num concurso? Tem a questão do propósito. Ah, tá. Eu quero ajudar a minha mãe a pagar a dívida da casa. Então, assim, seria tipo, a base seria esse propósito, né? Assim, eu preciso estudar porque eu quero passar em um trabalho que tenha um salário inicial bom, porque eu preciso ajudar a pagar a dívida da casa da minha mãe, por exemplo. Então, isso seria, tipo, a base. Mas, assim, só ter o propósito, às vezes, no dia a dia, né? A gente vai começar, talvez, a entrar na... Assim, tá, deixa eu ver se eu entendi bem a sua pergunta, né? Você quer saber, tipo, como que eu conseguia me manter motivado, como que eu conseguia manter a disciplina, como que eu conseguia manter estudando ao longo do tempo, né? Então, assim, primeiro tem talvez esse porquê, que seria meio que a base, né, de tudo que eu vou construir em cima. Então, que seria, eu preciso passar porque eu preciso ajudar a minha mãe. Mas como é que eu faço para todo dia eu acordo e sentar para estudar? Assim, então, depende, seria a motivação, né? Será que a gente precisa da motivação para estudar? Então, aí que começa a entrar, talvez, assim, sistematizar as coisas, deixar como um hábito, né? Quando você tem um hábito de todo dia você acorda e escova o dente, não é que você... Nossa, tipo, hoje eu tô querendo escovar o dente, senão... Né? Você meio que tem coisa que você faz no automático, porque já automatizou, né? Então, assim, aquele livro Hábitos Atômicos fala muito de você sistematizar as coisas, pra quando vira um hábito, você não precisa mais pensar. Mas o difícil é transformar alguma coisa que você não faz hoje, né? Ir pra academia. Se você não vai pra academia, sair do sofá, ver Netflix e vir à academia é muito difícil. Mas uma vez que você acostuma aí, todo almoço aqui, vou na academia. Então vira até um hábito, você até para de pensar e vai no automático. Então, assim, a rotina de estudos, né? Quanto mais você conseguir automatizar as coisas pra... A partir do momento que eu planilhei, por exemplo, meu dia de estudos, né? Tipo, ah, então eu sei que nesse horário eu tô dedicado a fazer isso, né? Isso aqui. Você começa, tipo, a automatizar as coisas de um jeito que eu não preciso mais exercer a motivação pra estudar. Já faz parte da rotina. Eu acordo, faço isso, não sei o quê. Tipo, que nem quando vai pra escola quando você é criança, você não pensa muito, você só sabe que tem que ir, você vai lá e faz e acabou, né? Então, assim, foi. Lógico que vai ter momento de cansaço, vai ter momentos de... O que eu estou querendo dizer até o momento é que não sei se eu uso tanta motivação, né? Eu não vejo, tipo, vai, caramba, hoje estou cansado, mas vou vencer na força da motivação o negócio. Sim. Em geral, você tenta usar a rotina, o sistema para manter estudando. Lógico que vai ter aqueles momentos que você vai estar cansado. Vamos lá, né? Vamos começar a abordar. Por que você está cansado? Então, aí você começa a analisar. Você está cansado porque você estudou... Sua carga de horário de estudo semanal tá excessiva. Você realmente está cansado, de saturado? Pode ser que seja. Então, tem uma hora que você consegue, tipo, estudar 16 horas todos os dias e manter. Apesar de eu estar só estudando, minhas horas de estudo... Assim, eu vou falar um pouquinho da minha rotina de estudos para a galera também em casa entender, né? Minha rotina de estudos era 7 horas de estudo por dia, no máximo. Segunda a sexta era 7 horas por dia. No sábado, eu estudava, acho que umas 5 horas de manhã até a hora do umas 2 da tarde, assim. E domingo, não estudava. Não é que, assim, apesar de eu ter estudado intensamente, eu consegui achar um ritmo de estudos cadenciado que eu ia conseguir manter. Se eu passasse dia... Mas isso tudo você vai... Como você descobre esse ritmo de estudo? Você descobre meio que testando, treinando, assim. Você vai testando, você vê se... Putz, não tá rendendo já. Nossa, meu cérebro já tá até derretendo aqui. Você começa a achar um equilíbrio. Você acha uma rotina que funcione pra você. Mas por que, assim, por que que eu... Por que que eu estruturei dessa forma? Porque eu vi que eu descansando um dia no domingo, tem um dia que você não pensa em concurso público. E, assim, não pensa no sentido de você pegar um livro de concurso e ficar estudando. Me ajudava segunda-feira você começar a rotina meio resetado, assim, que você já ia com mais gás. Então, você, é como se, tipo, você desse um passo pra trás, mas desse dois pra frente, né? Sim. Assim, tudo isso você vai aprendendo como seu corpo funciona. Eu falei primeiro de cansaço, mas como é que você consegue manipular o seu cansaço? O que que é o cansaço? É falta de concentração? Será que se for sair pra dar uma corrida na terceira matéria do dia, vai te dar aquele um reset, assim, que você respira, tipo, caramba, consigo dar mais noção de tudo, consigo engrenar. Ah, será que se eu colocar uma exatas no meio da minha... Tem um monte de decoreba e na hora eu coloco uma exatas. Ah, mudei o lado do cérebro. Cara, ah, isso aqui eu gosto. Eu pego uma matéria que, assim, quem não gosta de exatas, pega uma matéria que você gosta, que você acha que domina, então você pega e estuda isso porque é prazeroso, porque você gosta do assunto. Você quer investigar melhor. Ah, tá, então, bom, então eu vou colocar isso aqui pra me dar o descanso. Assim, você usa o descanso, quando você tá cansado, você usa o descanso pra, tipo, o seu prazer também te ajudar a levar a passar no concurso. Eu falo muito, assim, tudo isso que eu tô te dizendo, que eu não uso muito a motivação pra, tipo, no ódio, deixa eu sentar aqui e estudar esse negócio. Sim. Eu não vou muito contra, se eu tô sentindo cansado, uma resistência, eu não sou tanto de, tipo, quer, vou insistir.
Eu falei, como que eu faço um negócio um pouquinho mais fazível, né? Como é que eu vou fazer? Ah, então, ou vou descansar, ou vou fazer um esporte para tentar resetar o meu estado mental. O cansaço é um estado mental, né? Assim, lógico que você realmente tem a fadiga mesmo, mas se não for uma fadiga, for só um estado mental de, tipo, equilibrar os hormônios, você pode fazer um exercício físico que vai te resetar e você consegue enfiar mais uma sessão de estudos, por exemplo. O seu descanso à noite, você pode... eu falo muito que é importante saber descansar. O que é saber descansar? Se você vê Netflix, é descansar? Na minha opinião, não. Você tá o dia inteiro vendo conteúdo, absorvendo coisa. Você assistiu uma coisa assim que, tipo, pô, você tá. Né, tipo, mesmo sendo uma coisa de história, não sei o quê, você tá usando seu cérebro pra alguma coisa, inclusive é uma coisa que tem tão legal que o seu cérebro vai dar até mais valor pra essas coisas. Você vai dormir à noite, você vai estar jogando pro longo prazo, usando, né, processamento pra guardar as coisas legais lá pro fundo do seu cérebro. Que não tô te ajudando a passar no concurso, tá mais gastando, né, sua capacidade cerebral do que outra coisa. O que, que eu faria nesse caso? Você quer assistir alguma coisa pra descansar? Assim, você quer fazer uma coisa que não tem nada com concurso público, mas quer descansar? Faz alguma coisa. Assim, você pode assistir um filme, mas seja um filme que de repente te dê aquela. É o cara batalhando lá, né? Tipo, Procura da Felicidade do Will Smith. Assim, uma coisa que, tipo, te leve pra frente. Você vai assistir um filme. Eu assisti, por exemplo, na época do concurso, assisti aquela Dama de Ferro, porque eu tava estudando administração pública, e falava lá da época da Margaret Thatcher, que ela revolucionou a administração pública, mudou o paradigma, só que assisti o filme, né? Então, pra mim, eu tô estudando a matéria, mas tô descansando porque eu tô vendo um filme, não tô lá estudando a matéria. Eu fazia aula de dança de salão à noite. Toda noite eu era bolsa de dança de salão. Apesar de ser japonês lá do meu durão, mas eu ia lá, eu era monitorzinho, bacana, né? Então, ia ajudar lá a galera a fazer dança de salão. E pra mim era o que é o dança de salão? É uma atividade que você não vai usar processamento cerebral assim no sentido de memorizar nada, mas você usa muito físico, porque você dança, você mexe o corpo, então tá mexendo na sua química cerebral. E tem a parte social, né? Que o concurso público é muito solitário se estudar em casa. Verdade. Então era uma coisa assim que era muito bom pra mim, pro meu psicológico, porque eu tinha essa. Eu supri essa parte social, mexia meu corpo, não gastava meu processamento durante a noite, e eu conseguia, era uma coisa que eu achava divertido, então eu conseguia manter e estar sempre meio que fresco pro dia seguinte. Assim, tudo isso para dizer que eu não sei se a motivação é a palavra certa para me definir no caminho dos concursos. É mais você saber mexer nos seus botões para você operar de um jeito que você tem que operar. Né, você mexer na sua química cerebral, né, você saber que fazer exercício vai te melhorar. Saber que comer algumas coisas no almoço vai te atrapalhar no estudo depois do almoço. Vai comer uma coisa mais pesada com gordura, vai te dar aquele sono lá. O carboidrato também, né, vai dar o bico de carboidrato, vai dar o sono. Então, assim, por exemplo, quem quiser explorar um pouquinho de jejum ou fazer jejum intermitente, acordar de manhã, não tomar café da manhã, por exemplo, para estudar, que vai estar com a mente mais fresca. Tentar dietas, assim, cada coisinha pode ajudar você a entender melhor como você funciona. E não necessariamente você tem que, tipo, usar... Porque é difícil usar motivação, né? Motivação é, tipo, quando você não quer fazer uma coisa, você tem que fazer na motivação, é difícil. Mas ninguém que dura 10 meses estudando, usando a motivação todo dia. Na verdade, até mudar um pouquinho essa lógica. É você estruturar a sua vida e saber mexer nos seus botões de um jeito que você consiga operar meio que não usa o prazer, não usa não sei o quê. Aí você bota um exercício físico, aí bota uma matéria que você gosta, aí aprende a gostar das matérias, que também é uma outra habilidade que você pode desenvolver. Aprende a gostar das matérias, mistura vídeo, você está mais cansado? Faz uma coisa mais passiva, mas com um professor que seja bom de passar conteúdo, que você senta, você não tá lá concentrado, mas o professor faz umas piadas, você guarda umas coisas já, ele vai fazer vai fazer alguma analogia, alguma metáfora lá que você vai guardar, você vai achar legal, oh, isso aqui é legal. Sim, opera de um jeito que você não precisa tanto usar a motivação, né? Desculpa se a resposta ficou longa, mas é que eu tentei pensar é bom essa introspecção, né? Mas sabe por quê? Eu queria insistir um pouco nisso, porque o que acontece, cara? A maioria das pessoas, elas desistem de estudar para concurso público porque elas ficam de saco cheio, que é o normal, a pessoa fica de saco cheio de estudar, cara. Ela começa a priorizar outras coisas na vida dela, o concurso público não é certeza de nada, tá? E aí a pessoa não vê resultado. Ela começa só a estudar, ela fala assim, tô de saco cheio, não quero mais estudar. Isso é o quê? É uma falta de motivação para que ela possa... Entendi. E aí a falta de motivação gera falta de comprometimento, falta de disciplina. Vira uma bola de neve isso daí, né? Talvez está muito ligado com o all-in do começo, que é o queimar o barco, né? Na verdade, assim, se você tá olhando para os lados... Tem aquele meme lá que o cara tá com a namorada, mas tá olhando pra mim de trás, assim. Tipo, se você não deu all-in, você decidiu que você vai estudar e ponto final, a gente fica... E é o que eu passo com o empreendedorismo hoje, né? Tipo, eu não tô dando all-in, não vou largar a receita pra fazer alguma coisa, mas você fica sempre, tipo, meio... nunca engrena de vez, porque também você tá me fazendo... muito trabalho. Então, em cima do all-in que eu queria até te perguntar, como que a gente faz pra dar um all-in, cara? É difícil. É muito difícil. E até...
eu sou abençoado pela minha situação de vida que eu tava, e a minha mãe tava me sustentando em casa, né? Tá. Então eu tive essa possibilidade. Mas e se o cara tem filhos? Isso. Não, assim, como você faz? Então, por isso que eu acho que talvez o que eu passe não seja talvez aplicável para todo mundo nesse sentido, né? Sim, Como que você vai dar o all-in? Você não pode largar o emprego, porque senão você não tem. Você vai dar janta pros seus filhos. Não dá para, tipo, simplesmente largar e ser um irresponsável. Na verdade, né, talvez seja mais de o que você consegue fazer na sua vida de sacrifícios, né? Assim, você pensar o que você consegue fazer de sacrifícios e fazer e decidir que se você for decidir para estudar para concurso fazendo esses sacrifícios, tem que saber quais são, fazer o sacrifício, né? É que talvez quando a pessoa vai testar água para ver se vai estudar para um concurso, ela não tá sabendo quais são os sacrifícios que ela vai fazer na vida. Ela vai deixar de sair de fim de semana? Se tiver aniversário de algum amigo do filhinho, você vai junto, você vai estar estudando. Né, que são as horas que a gente tem, quem tem filhos, assim, a hora que tem é talvez fim de semana, à noite, de manhãzinha, talvez. E assim, vai ter que fazer alguns sacrifícios, né? Assim, não vai ter como alguém que tem o dia todo sem fazer nada em casa estudando. É diferente quem tem filho. Mas assim, você tá disposto a fazer sacrifícios, né? Você tá disposto a abrir mão de algumas coisas? E isso que seria o queimar o barco. Assim, saber que se você tomar a decisão de que vai fazer até o final, você vai fazer até o final, mas tem que tomar essa decisão. Não dá pra ficar, tipo, vou dando um pezinho assim, tá meio geladinho, você fica... Aí não rola, né? Mas talvez, assim, pra mim é fácil dar all-in, porque eu não tinha muito a perder, né? Não tô na água morna. Se eu tivesse na Receita agora e tivesse que prestar um concurso que pagasse um pouquinho, vai, R$1.000 a mais lá, mas eu vou ter que largar a Receita. Eu faria isso? Não sei, cara. Né? Até onde vai? Essa decisão é muito, muito pessoal, né? Não consigo nem dizer se vale a pena ou não vale a pena, né? E aí entra aí, se você parar pra pensar, peraí, mas eu vou ter que estudar, eu vou ter que parar, vou ter que ficar um tempo, poder estar brincando com a minha filha o tempo inteiro, vou ter que separar um tempo pra estudar, tempo que eu poderia estar com ela, vou estar brincando. O passeio, a festa de aniversário do amiguinho, da escola, tudo isso aí são sacrifícios, né? E aí quando você tá na água morna, igual você falou, tudo isso aí pesa e pesa muito mais do que quando você tá quando você tá apertado ali, que você tem que tomar uma decisão e tem que ir, né? E eu entendo essas dificuldades, né? Assim, uma das fases mais difíceis da minha vida concurseira ali foi quando eu passei no Instituto de Pesquisas e Medidas, né? No IPEM, e eu fui chamado pro curso de formação, só que a prova da Receita tava ali batendo na porta lá, assim. O curso de formação começou em março e a prova da Receita tava em maio, saiu o edital e eu fui chamado pro curso de formação. Fiquei, pô, e agora, né? Será que eu tá com foda-se lá pro IPEM, não vou e só foco na Receita, ou eu deixo garantido o meu, né? De, tipo, se não der certo a Receita, vou... Então, eu acabei, tipo, aceitando, né? Fui fazer o treinamento no curso de formação do IPEM, enquanto tava estudando pra Receita. Mas eu sabia que, assim, eu sempre demoro um pouco pra tomar a decisão. Por quê? Porque eu vou pensar... Se eu começar a fazer esse negócio do IPEM, eu vou ter bem menos tempo pra estudar. Então, eu vou ter que ajustar minha vida de um jeito que funcione. Se eu, assim, né, eu tive que pensar muito antes de decidir, porque quando tomar uma decisão, eu falo, não, tem que ser uma decisão que você não olha para os lados. Você vai queimar o barco, pode, né? Pode ser idiota, mas eu vou para frente. Tem uma parede lá, mas que se foda, eu decidi que vou para frente, vou para frente mesmo, não quero saber. Então, eu sabia que quando eu vou decidir, eu tenho que estudar, decidir, vou pensar bastante antes de decidir. Mas porque eu sei que para conseguir as coisas, eu vou ter que ir até o final, pra conseguir a coisa, mesmo que dê errado, eu tenho uma parede na frente, mas que se dane, eu vou lá na frente e fazer. Durou muito tempo esse curso de formação? Foi bem, até que o último dia foi o dia da prova da Receita, né? Durou acho que 3 meses mais ou menos. Caramba, cara! Eu lembro que teve a formatura lá no dia da prova. É verdade, então, foi o pior momento da minha vida que tinha que ter, né, pra ter o curso de formação. Porque foi exatamente quando você ia dar aquele gás no pós-edital lá, foi quando eu tinha curso de formação junto. Aí tinha as provas, o curso de formação tinha que fazer. Mas paciência, né? Então, aí tem aquele negócio de usar isso como motivador. Pô, agora eu tenho menos tempo pra estudar. Ah, então vou ter que dar mais gás ainda. Tempo de trajeto no metrô é tempo de fazer um mapa mental aqui. Sim. Tempo de não sei o que, tô deslocando, né? Vou ter que ir ouvindo uma videoaula aqui, só ouvindo mesmo. Ah, então vou acordar mais cedo, começar a acordar 5 da manhã pra estudar, porque não dá tempo, eu quero usar meu cérebro fresco de manhã e não pro curso de formação. O curso de formação começava, acho que 7h30, 8 horas. Mas eu quero usar meu cérebro não pra isso, eu quero usar meu cérebro pras coisas que importam. Então aí também vai fazendo umas revisões lá, exercícios durante o curso de formação. Né? Então, assim, já decidi sabendo que eu tenho que fazer esses sacrifícios e que eu ia fazer, assim, não ia aceitar se pra só botar o dedinho na água, senão eu sabia que ia fracassar, né? Tipo, você fazer mais ou menos aí é fracasso. Tipo, é tipo isso, assim, você fazer alguma coisa meio que na dúvida se vai dar certo,
É até meio clichê, né? Quem gosta de mentalidade vai falar que ah, você acha que consegue ou não consegue, você tá provavelmente certo lá, né? Mas, tipo, é clichê, mas não deixa de... Eu sabia que, tipo, pro meu psicológico ia ser isso mesmo. Sim. Eu sabia que ia dar o all-in, né? Sabia que mesmo na dificuldade eu ia ter que dar mais garra, porque eu tô... Não, agora eu tô com menos tempo, então eu tenho que ralar mais ainda, né? Esse era o meu discurso na minha cabeça. Eu me convencendo que mesmo com menos tempo, eu sou o cara que tava mais ralando. Ah, quem aqui que ia aceitar o trabalho e tá se dando mesmo tempo aqui? Eu só tô... Então, você só vai se meio que turbinando lá pra falar que você é um cara que tá ralando, tá com seu ego no esforço, né? No sacrifício. Quem estaria disposto a fazer isso? Aí eu parei de dança, nessa época eu parei de fazer as aulas de dança, que não tinha como conciliar. Sim. Foi meu sacrifício que eu fiz, por exemplo, né? Então aí comecei a estudar de domingo, porque aí não tinha mais como não usar o domingo, porque agora nos dias da semana eu não tava dando mais 7 horas de estudo por dia livres, né? É, porque caiu muito, né? Caiu, querendo, né? É tipo uma jornada de trabalho. Era Sim. de manhã o curso, das 8 às 5, 8 às 5 mais ou menos, é. Então, aí caiu muito, seria tipo trabalhando e estudando, né? Mas aí eu fiz sacrifícios de tampar os outros lugares, fazer os ajustes necessários, mas já decidi sabendo que ia ter que fazer isso, sabe? Tipo, você pensa se vai aceitar e se aceitar como é que vai ser e vai fazer isso mesmo e paciência. Então, tem que ir até o final. É, esse exemplo aí de queimar o barco, de quebrar a ponte, acho que é um exemplo top aí pro pessoal que está estudando para concurso. Mas a questão é que tem que pensar muito... É. Assim, se é pra queimar o barco, tem que pensar muito. Você antes cai, de né? É, tipo isso, que nem eu falei. Né? Se eu tivesse concurso aqui do lado que paga R$1.000 a mais, será que eu queimaria meu barco? Não, não sei, pensa bem. Mas se decidir, queima o barco. É tipo isso, assim, pensa bem, leva 2 dias pra pensar. É melhor levar 2 dias pra pensar e decidir ir correndo do que você ir, tipo, dar um passo pra frente e um passo pra trás. Acelerador e freio pisando ao mesmo tempo, né? Então, não sei se eu vou ou não vou. Melhor decidir, melhor ficar parado um tempo pra pensar, decidir. De vez mesmo, você coloca, pô, vou fazer, cara, não quero saber, vou fazer dar certo, vamos. Então vai, aí só vai, né? Tipo assim, é melhor tomar esse tempo e decidir, que é o que eu costumo fazer. Eu passei o dia inteiro lendo fora do concurso, porque eu queria saber se era possível ou não. Qual que era o custo? Eu tinha a minha referência, era meu pai demorando 7 anos para passar no cargo de auditor, né? Então, a partir do momento que eu vi que era possível e tinha alguns exemplos, pô, então vamos lá dar oi. Eu sei qual que é o custo, vou ter que ralar muito, que ele falou que tinha que estudar igual estudar para faculdade em tempo, assim, full time. Então, vou ter que ralar, mas tô disposto a pagar esse preço, né? Aí, tum, fui. É que você não teve medo do desconhecido, né? É, também não tinha muito a perder, né? Eu não tive que largar nada. Então talvez seja mais fácil, né? Talvez seja diferente nesse sentido. Eu não tive Sim. que largar um emprego pra decidir isso. E essa que é a maior dificuldade, né? Acho que a decisão é difícil porque é difícil largar o certo. Eu não tinha nada certo. Né? Tava na dívida da minha mãe. É que eu já percebi, você tem uma estrutura, você é determinado pelo que você tá contando, que você é determinado. Por exemplo, você fez uma coisa que é muito difícil fazer, por mais que o pessoal dê risada, seja bobo, você desinstalou seus jogos, cara. E o jogo pra você era uma coisa muito importante na sua vida. É. Seus jogos de videogame, uhum. Você curtia. Cada um tem uma coisa muito importante. Pra você era o jogo. Você uhum. sempre gostou. E você desinstalou, cara. Então eu já vi. A partir daí eu vi que você é um cara determinado, cara. Você falou, não, eu vou desinstalar. E você não jogou. E não joguei, é. Eu certamente eu acho que não desinstalaria. Entendeu? É um exemplo que eu tô dando. Uhum. E aí a pessoa, esse negócio de queimar o barco aí, de quebrar a ponte, eu acho que é um dos melhores exemplos que aqui nas entrevistas que eu vi, né? Porque a pessoa que tá em casa, às vezes, ela não consegue enxergar isso daí que você mostrou. Cara, ó, pensa bem. Pensa, você quer queimar o barco, mas pensa bem, cara. Ó, decidi, eu vou queimar o barco. Cara, agora você queimou o barco, agora já era. Agora você vai estudar, cara. E não assumir, vai parar no meio, cara. Assumir o peso, assim, e também assumir o peso da decisão. Assim, posso expandir um pouquinho nesse claro, tema? Claro, pode. É que, é engraçado, né? Tomada de decisão é quase tudo do concurseiro lá. Por que eu tô falando isso? Nessa época que saiu o edital da Receita, um pouquinho antes tinha saído a autorização do concurso pro ISS de São Paulo, que também é uma área fiscal, que é a grande área que eu tava estudando. Uhum. Ia ter um cargo de auditor fiscal, logo depois da prova de perito criminal lá. Assim, ia ter a prova de ISS São Paulo em maio desse ano, no maio lá de 2014. E aí, eu já tava estudando, já tinha comprado material para estudar para o ISS, e aí não vem o edital da Receita com a data exatamente no mesmo dia do ISS São Paulo? Ah, é? Foi no mesmo dia, né? Foi a maldita, e eu fiquei no ódio, assim, ó, tipo, caraca, o que eu faço? Já tô estudando para o ISS São Paulo, 50 vagas aqui, não sei o quê, mas em São Paulo, paga a mesma coisa que a Receita, né? E saiu, mas que desgraça, né? Você fica meio furioso, né? Fala, caraca, por que os caras fazem essa sacanagem, né? O pessoal tava estudando, você quer prestar os dois pra ter mais chance de passar. E eles fizeram você escolher um dos dois, né? Mas foi justamente pra pegar os melhores mesmo, né? É ruim pra concurso também quando você entra em um e depois você deixa o buraco, né? Você assume o outro. Então, por isso que eles geralmente costumam fazer isso aí. Só que, assim, pra concurso foi a pior das hipóteses. E aí eu tive que tomar, assim, aí lembrando esse negócio da decisão, né?
Eu sabia que qualquer um dos dois que eu fosse escolher, eu não posso escolher um e ficar olhando pro lado, assim. Será? Por que, que eu não fui, né? É porque você fica meio assim, né? Você tá estudando pra... Por exemplo, vamos falar que eu escolhi a receita. Mas você vai ficar olhando pro lado, parece que o ISS, será que o ISS tá mais fácil? Eu tô no meio do estudo, sabe? Quando vem quando a vida... Será que o ISS estaria mais fácil? Pô, isso aqui tá difícil aqui. Será que se eu tivesse no outro, puta, mais chance? Ah, será que a galera vai estar optando? Não posso gastar energia mental com isso. Nessa, eu sabia que eu ia ficar nessa. Você, sabe que você não toma aquela decisão firme, você fica meio... teve mais concorrentes lá do que aqui. Não posso gastar energia mental com isso. Então, eu lembro até hoje, perdi um dia, o sábado inteiro de estudos, porque eu fiquei só pensando e conversando com outras pessoas, assim, de cara, tem essa situação, eu falei com meu pai, né? Falei com o Igor, assim, cara, tem essa situação aqui, ó, tem o da receita, aqui, eu posso ouvir um pouquinho a opinião de vocês? Ó, eu tô pensando nisso, não sei o quê. Mas não estudei esse dia inteiro, porque eu sabia que era melhor eu perder esse dia estudando do que eu ficar... Vou continuar estudando na inércia, mas vou ficar meio namorando os dois, assim, sem saber muito. Foi um dia que você sofreu, né? Dia que eu sofri, mas é que o negócio que eu falei, é melhor você parar um dia e tomar a decisão pra se acelerar, do que você ir meio... tipo, meio devagar, sem saber... Com medo, né? Com medo, ou olhando pro lado, né? Tem que olhar pra frente e ponto. Então, aí, nesse dia eu lembro que eu perdi o dia inteiro, mas eu decidi que ia prestar receita, que eu achei assim, ah, talvez pra São Paulo tinha 50 vagas, vocês deram 270, com probabilidade de dobrar pra 540 lá. Assim, aí pensando, acho que vai ter bem menos... talvez pra São Paulo se tiver 1.000 pessoas preparadas, sei lá, que é possível que tenha, né? Seria 50 pra 1.000, mas da receita, será que tiver uns 1.500, 2.000 no Brasil... Vai ser um quarto ou um terço de chance, que nem eu tava falando no começo, né? Eu ter passado é pura sorte, né? Eu tava entre os preparados, assim, como tinha 2.000 outros preparados lá. Mas talvez a proporção de vagas para preparados da Receita fosse melhor do que o do ISS, em termos de vaga por candidato preparado. Sim, sim. Então, é por isso que eu falei, não, então, vou tomar essa decisão consciente, apesar de eu ter gastado dinheiro e recursos dando pro ISS, vou focar na Receita e vou, não quero saber mais do ISS, não vou nem olhar, não vou nem saber, tipo, se... Assim, acabou. Mas é parar esse dia pra tomar, né, pensar bem e tomar a decisão e não olhar pros lados. Assim, tudo isso, por quê? Porque eu sabia que meu psicológico ia ficar abalado e ia afetar a qualidade do estudo, que aí não dá pra estudar igual um atleta lá que estuda focado. Assim, tudo tem a ver com esse psicológico. Por isso que eu falo, né? Tudo parte das crenças que você tem, da decisão que você toma e como você constrói o seu psicológico pra você estar rendendo com óleo limpo lá rodando, com foco no objetivo. Não, tipo, me arrastando umas coisas agarradas em você, você olhando pros lados, mudando o volante. Não, você tem que ir reto, só acelerar e mandar bala, né? É tornar prioridade, né? Quando você decidiu, então, a receita, você não olhou pro ISS mais. Não olhei mais. Você não quis nem saber. Eu tinha comprado material ainda, que desgraça, né? Comprei material, você tá desempregado, você nem tem muito dinheiro lá. Compra, você fica mal triste, mas fala, não, mas tomei decisão, vou mandar bala aqui pra receita. Esse ano aconteceu isso aqui no Brasil. O que aconteceu? Teve a prova do ISS, do ICMS... Você faz de Minas Gerais para auditor, cara, acho que foram 400 vagas. Cara, legal. E Minas Gerais é super concorrido, porque é um lugar legal, né? Não tem muita vaga para isso. O salário inicial de 26 mil, cara, inicial. Nossa senhora. Você sobe no topo ali rápido. E aí o pessoal tava cogitando do edital da Receita sendo o mesmo dia da prova. E aí não foi. Pessoal, beleza, só que o concurso da Cefaz de Minas, ele teve segunda fase. E quando cai a prova da Receita? Nossa! Segunda fase. Também foram fazer a pessoa escolher, né? E uma galera foi pra segunda fase, porque a prova de Minas, você tinha que fazer 50% da prova pra ir pra segunda fase. E não tinha número limitante. Não, quem fizer 50 quem ia pra segunda fase. Quem fizer pra segunda fase. Então foram milhares de pessoas pra segunda fase. Caraca, e aí, cara, o que o cara vai fazer? Pô, eu só fiz o mínimo aqui, mas eu tô na segunda fase. Nossa, e agora? Sim, puta, mano. Mas eu tava estudando muito lá pra Receita, eu tava bem na legislação lá de aduaneira. O que eu vou fazer? Olha. Nossa, que decisão do cara. Que raiva. É isso que você falou. Eu vou perder um dia inteiro pensando nisso. O que eu faço da minha vida? O que eu vou fazer? Assim, eu tô falando isso vendo pra trás, assim, mas na época eu lembro, até hoje, que eu tinha que estar assim, a tomada de decisão, você tem que arcar com as consequências, mesmo que negativas. Você vai tentar dar o seu melhor guess, como que eu falo, o seu melhor palpite de qual é o melhor caminho, né, qual decisão você vai tomar. Mas saber que se der errado, você bancar e tudo bem. Cara, essa é a melhor decisão que eu tô tomando hoje, sabendo que eu não tenho todas as informações, que talvez eu tenha... Vai que no outro só tinha 50 candidatos pra 50 vagas, né? Você é um idiota prestando receita federal.
Mas sabendo que naquela época, a decisão que você tomou, assim, trabalha seu psicológico mesmo. Saber que lá na frente, quando você vê alguma coisa que aconteceu, não sei o quê, não. Na época que você tomou a decisão, essa é a melhor decisão que você tá tomando hoje com o que você tem. Você fez o melhor que podia, pegou todas as informações que você podia, você vai tomar a decisão e não pode ser afetado lá na frente por qualquer outra coisa que acontecer. De repente tem 30 pessoas para 50 vagas, qualquer um que fez a prova passava lá. Mas que se dane, você tomou a decisão com o melhor que você tinha na época. Pra, por que isso? Já tem que ter essa consciência desde o começo para você não chegar lá e ficar meio amargurado. Porque amargurado é, de novo, remoendo, é psicológico cai, aí estudo cai, não sei o quê. Todas as minhas decisões, tudo que eu ia construindo era sempre aquela, voltando para aquele início, psicológico inabalável. Assim, é você ter a mentalidade que você vai ser o cara que vai ter que estar sempre esforçando, sempre rendendo. Não, não é pra prova. É sempre rendendo. Podia passar a prova, passar ou não, você continua rendendo. Você tem que estar pronto pra isso, né? Tipo, eu sempre tomava as decisões pensando isso como, como parâmetro. Você manter seu psicológico, você se conhecer e trabalhar no jeito que seu psicológico se mantenha bem por toda a jornada, até quando você queira. Né? É muito interessante isso que você falou, cara, que agora que você vai falando, eu fui lembrando. Quando eu passei aqui no Tribunal de Contas, aqui do Estado de São Paulo, eu trabalho aqui embaixo, né? Tinham dois cargos. Tinha o auditor de controle externo, o que fazia a fiscalização externa, uhum, e o interno, que fazia o trabalho meio. Uhum. Um salário igual, tudo bonitinho. Só que é vagas separadas? Vagas separadas. Caraca, dá raiva, né? Você tem que escolher, exatamente, né? Exatamente. E eu tava estudando pra caramba. Aí eu olhei e falei assim, pra auditor de controle externo, a fiscalização tinha 80 vagas aqui em São Paulo. Uhum. E para o que ia fazer o trabalho meio, auditor de controle externo, só que fazia administração, tinham 12 vagas. Aí eu falei assim, cara, o que eu vou fazer aqui? Mais vaga, Eu fiquei assim, falei, caramba. Tudo bem, tinha matéria lá no auditor de controle externo que eu não sabia muito, mas 80 vagas, cara. E eu tava bem. Eu falei assim, eu vou fazer aqui 12 vagas. Falei, eu vou. Mas qual foi o que você pensou? Assim, eu pensei na concorrência. Que todo mundo ia pensar nisso, todo ir pro maior. Todo mundo ia pra maior, eu pensei isso daí. E realmente, claro, todo mundo foi pra maior e poucos, e menos foi pro meu cargo. Só que, no final, cara, a concorrência do meu ficou muito maior do que... Porque, por mais que tivessem menos inscritos, ficou, acho que 370 para um, alguma coisa assim. Quase 400 para um. E o outro ficou 200 e alguma coisa para um. Aí, eu tive esse dia aí que você ficou sem estudar. Eu falei, por que que eu não fui fazer pro auditor externo? Olha aí, que besteira burrado que eu fiz, que burrado. Eu fiquei o dia inteiro mal, cara. E pra engrenar depois de novo, eu não tinha essa maturidade que você teve. Uhum. Eu não tinha, cara. Por mais que eu já fiz 90 concursos públicos. Tudo bem, uma hora você fica cascudo, mas essa maturidade aí, na hora, quando eu vi a concorrência, quando saiu lá no site da Carlos Chagas, eu falei, puta, cara, devia ter feito outro. Olha aí, eu tô fudido, cara. Falei, 400 pra um, eu tô 200 pra um, cara. Por que que eu não fiz o outro? Eu me arrependi demais. Mas aí depois eu consegui engrenar. Mas, cara, eu fiquei mal. Eu não deveria ter feito isso. É osso, né? No final deu certo. Eu fiquei em oitavo lugar, cara. Pô, consegui, mas... Cara, até cair a ficha, cara. E até o da Receita também, acho que o analista e o auditor foram no mesmo dia, né? Então você tinha que escolher. Ou precisava analista ou auditor. Você fica, caraca, será que é mais fácil? Porque o salário é menor e tal. Mas será que pessoas... Né? Aí você fica nesse... Será que o pessoal pensa reverso, né? Será que tá todo mundo pensando igual eu e vai todo mundo prestar o mais fácil? Mas será que então mais fácil é mais difícil? Porque ninguém quer, você fica... No fim, então, é tomar a decisão já sabendo que pode ser. Não vai adivinhar, mas banca e vamos lá, né? Vamos render. A pessoa tem que fazer isso que você falou. Ela viu lá o concurso, saiu esse concurso. Será que, cara, prova no mesmo dia ou próximo? Você sabe que não dá pra estudar pros dois. Cara, escolhe um e toca foda-se, cara. Não olha pro lado. E paciência, se for... Que nem você falou, paciência. Tinha mais concorrência, mas... Que a gente chora muito. Pô, eu só me ferro, cara. Tá vendo? Isso não é pra mim. Porque se eu tivesse feito aquilo... Porque se, não sei o que lá, que se meu pai fosse mulher, eu teria duas mães, cara. Entendeu? Não tem jeito. São decisões assim que... Né? É difícil, cara. Mas assim, isso é a vida do concurseiro, tá? A pessoa que tá em casa... São decisões, né? Muita gente tá recebendo esse tapa na cara em casa agora. A pessoa tá pensando, pô, isso aconteceu comigo, isso tá acontecendo comigo, o negócio do barco que quebrou, tal, que você tem que deixar lá, tudo isso daí. Porque assim, eu encaro isso como uma parte motivacional. Eu acho que a motivação, disciplina e comprometimento, esses três, cara, se a pessoa não tiver esses três, motivação, disciplina e comprometimento, e junto à resiliência, se a pessoa não tiver isso, ela não vai passar nunca. Eu penso muito, cara, quem curtiu aqui Cavaleiros do Zodíaco,
Tá? Eu era doente pro Cavaleiro Zodíaco, não sei se você gostava. Tinha os bonequinhos lá, os armadura lá. Tipo, pessoal, vocês estão em casa aí, vocês têm 35 anos ou mais e gostava de desenho, Cavaleiros do Zodíaco? Se você não conhece, só pra você entender, eram cavaleiros... Se você não conhece, você não é velho. É, você não é velho. Eram cavaleiros que eles tinham o objetivo de defender uma deusa, a deusa Atena. E eles eram cavaleiros que davam a vida por ela. Eles entravam em batalha e tal, e tinha lá o principal, que era o Seiya. Só eu não gostava muito dele, mas ele era o principal. Gostava do Shiryu. Do Shiryu e do Fênix. Aí, esse Seiya, o que acontecia? Ele apanhava o episódio inteiro. Ele apanhava. Sempre caía, só que o cara sempre se levantava. Vinha motivação pra ele na hora. Eu preciso salvar a deusa Atena, eu preciso salvar. E ele levantava. Ele era o cara que sempre apanhava e nunca desistia. Quando eu estudava pra concurso público, às vezes vinha o Seiya na minha cabeça. Na época eu falei, pô, vou ter que fazer igual o Seiya, cara. Tô apanhando, tô aqui no chão, tô down, cara. Puta, eu preciso. E aí vinha o negócio do Seiya, que ele apanhava e levantava. Né? Uhum. E aí teve um episódio específico lá, pessoal, eu tô aprofundando, mas vocês vão entender, tá? Ele lutou contra o Cavaleiro de Prata, ele era Cavaleiro de Bronze, o Seiya, chamado Mist. O Mist não sabia o que era dor. Você lembra desse episódio? Eu não lembro. Ele não sabia o que era dor, ele não sabia, ele é um cara que nunca tinha apanhado de ninguém, o Mist. E ele acaba com o Seiya na luta, mas arranca sangue do Seiya o tempo todo. Chega uma hora que o Seiya fala assim, eu preciso mostrar pra esse cara que é a dor, não é possível. E chega um momento que ele consegue acertar um golpe no Mist, e o Mist fica... Ele fica assim muito abalado, ele fica assim, ele perde a cabeça dele, e o que acontece? O Seiya mata ele, consegue ganhar, porque ele não sabia o que era dor. Então, às vezes, a pessoa precisa saber o que é a dor para conseguir passar no concurso público. Você talvez, você não precisou, porque você foi um cara que você pegou assim o fio da meada rápido. Você falou, pô, é isso que eu tenho que fazer, cara. Entendeu? Eu não tô nem levando em consideração a motivação, tô levando em consideração muito mais aspectos técnicos. O que eu preciso fazer? Uma coisa mais sistemática. Uhum. Isso daí é difícil pra galera conseguir, cara. Essa parte, né? É, Anderson, acho que a gente vai ter que deixar pro Hector aqui fazer as considerações finais, aquela que a gente manda pra ele. Faz aquela lá então, Rogério. Ô Hector, cara, antes já vou agradecer você aqui por estar com a gente, por ter aceitado o nosso convite, estar aqui. O prazer é cara, meu, foi aí, um bate-papo excelente. Tô tudo empolgado. É que aqui, passa tô, tão tô rápido, né? É que passa tão rápido, a gente... duas horas já, cara. Caraca, quando você pisca o olho, já acabou. Mas assim, cara, agradeço aqui já de cara você ter aceitado estar aqui com a gente. E para finalizar, eu vou pedir, fazer uma pergunta para você, que é pra gente deixar um recado pro pessoal de casa aí agora. Eu queria que você desse uma dica, aquela dica que você acha que é primordial. A gente falou muita coisa aqui, né? Mas vamos pensar agora no pessoal que está em casa, que está começando, que está naquele momento do dia D ali, ele decidiu fazer um concurso público agora. E o que você poderia deixar para ele, para o pessoal, né? Para ele, ela, quem estiver acompanhando a gente, de dicas assim que você acha que são fundamentais. E motivação também. Uhum. A gente fala isso agora porque a gente gosta de deixar essa pergunta no final. Porque o cara que tá até agora é o cara que quer. Por isso que a gente pede pro pessoal. Resistiu até agora, ele merece, né? Então ele merece essa dica final aí. É, mas ainda bem que você orientou aí mais ou menos a pergunta pra questão do dia D, que é assim, o que a gente falou bastante hoje na questão da decisão, né? Então, talvez eu vou dar. Fazer tipo um apanhado, um resumo do que a gente conversou hoje, especialmente na questão da decisão, que é. Na minha opinião, né, se você quer entrar no mundo do concurso, seja você pode fazer sacrifício, não pode fazer sacrifício, você vai conseguir parar de trabalhar. Eu falo pra câmera ou falo pra... Pode falar pra câmera. A galera de casa, né? Então, se você pode parar de trabalhar ou não pode parar de trabalhar, ou você consegue, né, assim, até onde você consegue abrir mão. Mas tudo isso, eu achei legal você considerar, né, que nem eu fazia, né, quando eu tinha que tomar uma decisão difícil. Pensa com muito carinho e toma uma decisão firme, né? Queima os barcos, ou quebrar as pontes, igual o Rogério falou aqui hoje, também é legal, uma analogia legal, mas é você chegar, tomar uma decisão que você não vai olhar para os lados e você consiga acelerar, só ir para frente. Se você não precisa olhar para os lados, você não precisa gastar energia virando volante, só pisar no acelerador, é muito mais fácil. Assim, é difícil de tomar essa decisão e ir para frente, de escolher a direção. Mas você gastar um tempo, pesar suas circunstâncias familiares, você consegue, o que você consegue abrir mão? Para quem você consegue pedir ajuda? O que dá para mudar na sua vida? Você consegue ir para um lugar mais tranquilo? Você consegue mudar o lugar de estudos? E assim, você tomar essa decisão, né, tentando não olhar para os lados, né? Essa aqui acho que é a dica mais preciosa. Que aí o resto é meio que até consequência, né? A partir do momento que você toma uma decisão muito firme, que você quer alguma coisa, que você vai buscar e não importa o quê, você vai fazer e você vai correr atrás.
Né? E aí, como até... Segunda dica seria tentar adotar... Assim, sempre estudar, né? Sempre adotar aquela filosofia japonesa do Kaizen, né? Da qualidade, que é o Kaizen, melhoria contínua. É uma filosofia que eu sempre adoto pra minha vida, que se cada dia você tiver um pouquinho melhor, né? Tem até o livro do Hábitos Atômicos, ele fala assim, se todo dia você melhorar 1%, em um ano você vai estar 37 vezes melhor do que você começou. Não é 37%, você vai estar 37 vezes melhor, porque dá juros compostos, né? Efeitos compostos. Então, se você focar em cada dia você melhorar um pouquinho, em um ano, como que você vai estar diferente de como você começou hoje, né? Então, você tomar essa decisão firme e cada dia você aprimorar um pouquinho, né? Não vou falar aqui de dicas de como estudar, que isso tem bastante no YouTube, até no próprio canal aqui, você tem várias entrevistas. Então, assista os outros canais, os outros vídeos aqui do canal pra saber sobre dicas de estudo, essas coisas. Mas, assim, se cada dia você aprender uma coisinha e implementar, você vai estar muito melhor. Você vai ver que lá no final você vai estar igual um atleta, igual eu tava, assim, que fala, caraca, não importa o que aconteça, eu vou pegar essa matéria, eu vou dominar, vou estudar. Né? Então, assim, adotar essa questão da melhoria contínua, para cada dia você conseguir otimizar melhor você. E otimizar você é o quê? É melhorar a técnica de estudo? Também. Mas não esquecer do lado psicológico, né? Que é o que eu acho que essa é a diferença entre quem performa bem e quem não performa. É, ter inteligência emocional para ter todos os fatores que o Anderson colocou aqui, né? Resiliência, motivação, comprometimento e disciplina. Que, né? Tudo isso não deixa de ser inteligência emocional, no fundo. É se conhecer, saber se trabalhar para você conseguir render bem. Né? Mas cada dia um pouquinho. Né? E até, assim, dica final, no descanso, é legal fazer alguma coisa que você consiga descansar, mas também te leva pra frente. Não é porque tá descansando que você tem que ficar parado num lugar ou ir pra trás, né? Então, continuar a assistir todos, maratonar aqui os vídeos aqui do canal, porque as entrevistas são top, né? Assistir algumas, nossa, maravilha. A entrevista do Roger achei super legal, né? Você também conta a história de radialista, assim. É, mas, assim, fazer essas coisas no tempo vago, né? Você gastar... Em vez de você ir no bar e encher a cara de cerveja e jogar a conversa fora, não que não seja bom conversar com outras pessoas, se parecer um pouco a cabeça, mas você, né, ouvir uma entrevista, por exemplo, de alguém que passou pela essa batalha, né, não deixa de ser um fator de motivação, né? Alguém que você acompanha, alguém que está sofrendo, que passou por que você está passando agora, né, vai te dar... Agora você falou da Dama de Ferro, né? Dama de Ferro, fazer uma coisa que você assiste um filme, mas que ele te ajuda ou na motivação, ou no conteúdo mesmo do que você está estudando, assistir às vezes um documentário que você acha divertido, mas está falando sobre direito constitucional, por exemplo, assim, só dando exemplos, né? Mas fazer do descanso te impulsionar pra frente, né? Se vocês conseguirem fazer isso, especialmente maratonando aqui os vídeos do canal, ó, eu acho que aí é sucesso, porque cada dia não tem como você piorar, né? Você vai sempre cada dia melhorar e aí você vai estar voando no final, tá bom? Oh, show de bola. Topzera, hein? Opa. Caramba, vou agradecer de novo. Obrigadão mesmo, Hector. É, você que tá aí com a gente, você que chegou agora aqui no canal, se você não tá inscrito e você gosta desse tipo de conteúdo, se inscreve aí pra você acompanhar a gente e ativa o sininho pra receber as notificações. A gente já falou aqui, né? Tem muita coisa legal aqui no canal, tem muita coisa bacana para você que tá chegando agora nesse mundo dos concursos, ou para você que já tá no mundo dos concursos, de repente ainda não assistiu todas as entrevistas, tem muita coisa bacana mesmo para você acompanhar aqui com a gente. E como eu disse, podcast áudio, a gente tá aí nos principais agregadores aí de podcast, a gente tá no Spotify, Deezer, Amazon, Google, Apple Podcast, tá por todos esses lugares aí. É só você se inscrever, favoritar lá, para você ouvir offline mesmo, em casa, sossegado, aí onde você achar melhor, viu? Vou deixar aqui agora a dica pro Anderson, que vai dar o recadinho final para vocês. Canal Como Passei, @gmail.com, tá? Tá aqui na descrição. E ó, vocês estão vendo aí full time aqui o YouTube aqui do Hector Kenzo. Entra lá, dá uma moral pro cara. E sabe o que você faz? Manda umas mensagens nos vídeos lá. Eu falo assim, ô Hector, quero que você faça um vídeo falando disso. Agora falando disso, enche o cara lá de motivação pra ele começar pra ele voltar a gravar agora no YouTube. Compromisso público, né? Ele que quis dar o endereço. Falei pra ele antes da entrevista. Falei, ó, você que sabe, cara, você quer dar o endereço. A gente deixa aqui, não tem problema, não. Às vezes você não quer. Aí ele falou, não, pode colocar. Então tá bom. Então vocês estão vendo aí aqui. Entra lá no YouTube dele lá, dá uma moral pra ele, troca uma ideia com ele, o cara é parceiro, gente boa. E tem muita coisa legal lá mesmo, hein, galera? Isso que ele tá falando pra gente aqui, tem muita coisa mastigadinha, bacana lá também. E eu tenho certeza que ele abriu a sua mente. Eu tenho certeza, porque eu já fiz 90 concursos e ele abriu minha mente pra muita coisa aqui numa conversa aqui de 2 horas, então... Eu acho que a gente passava aqui mais umas 3, 4 horas batendo papo aqui fácil. Ah, nós três, nós temos crianças pequenas, tá? Quando a gente chega em casa é só bronca, mas faz parte, né? Tem outra chefe lá também. A chefe. Diretor. Tarde pra caramba. Ixi, Maria. Mas é isso aí, Rogério. A gente agradece vocês aí.
vocês que estão vendo a gente aí. Galera, brigadão mesmo, você que ficou com a gente aqui até agora. Então, show de bola. Espero que você tenha gostado desse episódio. É, esse episódio fica por aqui, mas tem vários outros. E acompanhe as outras entrevistas no canal. E brigadão mesmo, viu, galera? Obrigado ao Hector. Agradecer mais uma vez aqui a presença dele. Cara, valeu. E grande abraço aí pra galera. Valeu, galera. Valeu. Obrigadão. Até o próximo vídeo. Falou. Até.